Tigra ga tika tika ta. Tigra ga tika tika ta. Tigra ga tika tika ta. Tigra ga tik, tigra ga ta. Tigra ga tika tika tika. Rapaz, tá gostoso assim, gases. É, hoje é noite balada, falta o drink. Noite balada, falta uma boa ah, e aquela fuma. E as primas. Você gosta da, desse escurinho, Pavinato? Hum, nossa, meu <laughs> amor. Não é gostoso? Nossa, tem uma, uma sauna, não seja se chama Chili Peppers. É. É o Chili escurinho Peppers. mais gostoso <laughs> de São Paulo. O Pico, como é que é o nome do Chili Peppers? Não, não é o Pico, não. É, é a esposa é a do sauna. Pico. <laughs> é a esposa do Pico que a gente encontra lá. É, é mesmo. É. Conhece a esposa do Pico? Olha, e o clima é esse assim, meio notivo agora. Meio assim, essa, esse, esse meio me, meia luz assim. Meio-dia é assim o clima. Ah, meio-dia, mas já tá é nesse 24 clima. 24 horas. Chili Peppers. É. Apimentada coisa. dica boa. Você que é enrustido, é um ambiente super fechado. Entendi. Tá? Oh, Sem problema. O oh, bola, chili pepper, é salame. <laughs> o Boa, pepper. amigo. Salame. É o um salame. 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 Ah, brinca com o chili. Ah, é, estamos ao <laughs> brinca vivo. Brinca com o chili peppers, brinca. Como diria meu amigo Fausto Silva, que está se recuperando... Mais precisamente. Graças a Deus. 8h43, galera! É eu achei nóis. que você ia falar já coração. <laughs> não, aí você tá. Caralho, não força, porra. Caralho, pobre Nato. Partiu pro cancelamento rápido, amigo. Mas não, Fausto. Fausto é meu amigo. Posso é um abraço? Já tá em casa. Graças a Deus. Você viu que loucura? O coração, como é que a energia do olhar muda, a voz muda. Então, Fausto, desejo a você a alô aí, ao João, e a toda a sua família. Toda a recuperação, que boa, você fique boa, cê, isso aí. Porra, super grato aí a família, porra, muito bacana. Então, é, fico feliz pela, pelo que o Fausto aconteceu com ele. Aumenta, vamos levantar esses dados, mas parece que aumenta a doação, a doação de, órgãos, de órgãos, que é uma coisa é. que, porra. Né? Vamos doar rapaziada, é bem importante. Se é você bom, tiver condições coisa aí. Coisa boa. É um momento de muita dor, é uma decisão muito difícil, não dá pra falar, porque eu nunca passei por isso, mas a gente abrir para essa. Para esse pensamento salva muitas vidas, aí é rim, é córnea. Eu não sei nem quando. Você sabe, Fígado, Virato, é. quantos o, o que conseguem num corpo assim de doação? É Tem tanta coisa, coisa é. velho. Tem, claro. É. Você leva para um. Você leva para fazer o exame é, necroscópico, né? o exame cadavérico. E você tem que tirar na hora, porque tem um tempo, uhum. né? Depois Não, porque a que pessoa está viva, o coração. É, o coração está bombeando. E ainda. quando a decretada a morte cerebral, uhum. né, que é o fim da vida no Brasil, é a morte é, cerebral. Morte cerebral né? Por isso que o STF aprovou né, o aborto de feto anencefálico. Anencefálico. A... uns uhum. ah. ah. anos atrás. Porque se em direito. A vida acaba quando o cérebro para de funcionar. Não é, vai haver coração, vida cérebro, quando não isso há um aí. cérebro. É, esse foi o raciocínio. Então aí já tira na, na, na hora. E aqui em São Paulo tem uma, o, o SUS, que ele faz essa retirada e o armazenamento. E também não pode ficar muito tempo armazenado. É muito tempo. Muita gente é. pergunta. Por que, que o Faustão recebeu errado? É, Porque ele estava no topo da lista, que era prioritário. E ainda tem o, o seguinte fato: a pessoa quando e isso isso é uma crueldade né porque muita gente não consegue um leito para receber o, trans, o é transplante porque fala assim ó disponibilizou um coração primeiro da fila o, tá o cara é exatamente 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 é. tem ele médico para tá tá fazer no local exatamente é. exatamente é. e assim não tem como esperar porque tem um prazo não, ele vai deteriora deteriora e aí é. não é. presta é. mais é. para nada é isso aí já boa. já o nosso Querido direitinho. Pavinato aqui hoje, batendo um papo, Diagão. desnudando o Pavinato. Hoje Ai, vai meu ser... amor. <laughs> Nós vamos desnudar essa figura. Esse cara é um fenômeno da internet. Fenômeno, é. Onde ele vai, presença, o cara tá tipo o Eu cara o tá chili peppers o bagulho ele tá chili peppers, mas a gente pede para que você se inscreva no canal ative Boa. o sininho, tá certo, dê Curta o seu like dê o seu like, é muito importante que você dê o seu like bastante e importante, que caso hum. você decida não dar o like, dê o dislike e não se inscrever no canal, o que, que pode acontecer com a pessoa tristeza, morte, desgraça <laughs> Vão doar seus órgãos sem teu cérebro ter morrido. não teve morte cerebral. É raro. É, ah, morreu, mas não era você, era o cara do lado. Aí quando arrancaram cara, o coração, ele falou assim, tá, oi, gente. Oi, gente, tô vivo, não tá mais. Não, e já tá. Só, tá, só tá o, o buraco dentro. Porque arrancaram tudo, fígado, rim, pulmão, urso, ovo, o ovo, piroca, arrancaram tudo. Igual a galinha, ainda fala assim, tá, tá viva, só mas você, tá não, mas gente... Então, não faça isso, meu amigo. Vocês vão doar seus órgãos sempre com <laughs> o cérebro vivo. E eu quero fazer que Gente, eu tô bem. É, tô bem, não, não faz nada, o cara tá cortando o centro meio assim, ó. E já arrancou, no... não, já arrancou os dois rins. As vísceras, tá, na, na tá... banheira de gelo <laughs> isso, é, isso. Boa, boa, pegou. Mas gente, eu tô eu bem, bem, eu tô bem. bem. Tô bem, mas tava, cadê, cadê, meus órgãos? Tá tudo ligado na máquina agora. <laughs> tem que andar com uma geladeira em volta de você. É, você tá todo fodido que arrancaram os teus órgãos, você vivo. Tá bom? Porque você deu dislike, <laughs> seu trouxa, <laughs> Então não deu dislike. Isso tá? pode acontecer. Pode. Mas com... Seríssimo. É, então, por favor, fica ligado. Não deu dislike. <laughs> tá bom? E também, bola, eu queria agra... é, pedir pra que a galera, hum. o Zac, se puder botar aí, arroba Badin Colono. Badin Colono, ele veio aqui. Ah. O Badin a gente boa demais. Cara. O cara é uma figura, um humorista lá hum. do interior do Rio Grande do Sul, que tá fazendo uma campanha bacana pro pessoal para as vítimas do Rio Grande do Sul. Então, se você quiser ajudar de alguma forma, o governo do Rio Grande do Sul também entrou em contato comigo, o governo Legal, Underline uhum. RS, né? Então, assim, a gente tá. O, o Badinho levantou essa campanha, eu também fiquei sabendo, deu uma impulsionada. O cara queria arrecadar 200 mil reais. Uhum. Já está em 2 milhões. Que bom. Então que um pouquinho chega a 200 de cada milhões. um oh. para as vítimas que precisam de roupa. Meu, o cara. Alimento, uma enxurrada, é. bizarra. Não, e Não, assim, passou um tufão, um furacão, é passou tudo, e né? assim, a gente. Sente muito pelo povo gaúcho, que é um povo trabalhador, povo que acorda, que vai para a luta. O, o, o gaúcho tá espalhado pelo Brasil, onde tem tá. desenvolvimento, é um povo... Aguerrido. Não, e, as gaúchas? e agora, né? E tem a, Agora é a semana Não da... fala isso aí, que teve deputado caçado aqui em São Paulo. É. Né? é não fala é. os com é. comentários. Aí. É. Agora... Parabéns. Não, e essa semana farroupilha, né? A semana farroupilha, não é é. agora? Eu fui para lá, no Rio Grande do Sul, Porto Alegre, pessoal maravilhoso, assim, lotaram é o lançamento legal. do meu livro lá também. Sabe? Gente maravilhosa, acolhedora, quem eles merecem toda então... ajuda e precisam. Então. Foi no e... Gruta? Não, ele, não fui, é não ele não é do Gruta, ele é do Gruta, é da Chili Peppers. É. Sim, ele já vai ser São Paulo, né? não, dá não mas ele é da Chili Peppers. Entendi, mas Gruta pode ser que dê é deu. Um, é um é ah, vou dar ele o que é. no Gruta, no Gruta Azul. É. Uma fazer uma pode ser lá. que deu um enrosco. Só se eu puser uma, uma sainha. <laughs> Só se eu puser bom. uma sainha. Vai ficar bom, é. pô. Nome Vai de guerra, bom. Sarita Vitti. Esses Vite. lugares que arrumam tudo que é coisa. <laughs> lembra da Sarita Vitti? Zumira Zaidan. Esses lugares que luz... arrumam tudo que é coisa, irmão. Fica eu, tranquilo. Falei pra, eu falei pra Glória Pérez. Eu falei, Glória, você sabe que na, na escola meu apelido era Sarita Vitti, né? Eu nunca vou te perdoar por isso, Glória. A Sarita era o Floriano beleza, Peixoto. Era é, o é Floriano Peixoto. Eu tô ligado. É. Que beleza. Ó. Então, Badim Colono. quem quiser ajudar. A gente vai pôr aí na descrição, Badim Colono. Ele está fazendo uma campanha, uma vaquinha. É um cara que veio aqui, o um cara lá Muita da gente região. Boa. Conhece os problemas de perto. Ele está ali. O Badin está muito engajado em ajudar Firme as pessoas. E forte. Em comprar colchão, roupa. Porra, imagina, a pessoa pelo menos tem dignidade, geladeira, é. água. Então, assim, Badin Colono, se você puder com cinco, dez. O que juntando o Brasil, que é um país magnífico, com um pouquinho de cada um, a gente chega lá. Boa. E o Badim, cara, um cara moleque que veio aqui outro dia. Molecão, gente. Tá aí na internet, internet e conseguiu 2 milhões para ajudar a população e o governo do Rio Grande do Sul também. Arroba governo RS também. Você pode se informar como de alguma forma você pode ajudar. É, esses brasileiros que estão passando um momento de muita dificuldade, aquela cena do senhorzinho na casa me, me mexeu muito comigo. É, Você viu o é senhorzinho? Gente... Então assim, cara, são pessoas que estão realmente sem nada. Estão então, precisando, é. a força do Brasil está na força do nosso povo. Boa! E sou que candidato bonito, não. É. É. <laughs> caralho. É, que frase a o 1? Não. candidatura. Brega, né? Ah, mas a força, a força do, Brasil do Brasil está na no... força do povo. Mas é, está na força do nosso povo. Às vezes a gente não precisa inventar palavras é, com cultos coloquiais para colocar. A força do Brasil está na força do nosso povo que trabalha, acorda, paga imposto pra caralho, e está aí lutando e tem a solidariedade. Nosso povo é muito solidário. É verdade. É ver... Agora, há controvérsias. Lembra que. Não, povo de bem. Otto Lara Carpô. <laughs> vem ele Otto Lara Carpo. É mencionado é. é mencionado por Nelson Rodrigues é. em Engraçadinha, né? Ou. É, não, em Bonitinha, mais Ordinária. Bom. De Nelson Rodrigues. Ele fala: segundo Otto Lara Carpo, o mineiro só é solidário no câncer. Isso é a é frase de é Otto verdade, Lara né? Carpo. Vamos nos lembrar. Caralho. Não. Bravo, hein? Então é isso aí. Tá dado o recado, Bola? Tá dado recado. Temos também o um Super Chat. Isso aí, você entra aí pra você participar, pra você. Mande suas perguntas, falamos da sua empresa, do seu negócio. Se você tem um pequeno negócio, a gente lê aqui no ar também. Canal de Coertes. As regras as regras do Super Chat estão tá aí na descrição. Sim, Mais sim, sim. ali na descriçãozinha do canal, pra você que não sabe direito o que é, tá lá. Tá tem lá. todas as regras pra você Firme participar e, e, e entrar e aqui aí no. Aí você decide se é Super Chat ou se você é Super Chato, né? Você escolhe Isso, um dos dois. Boa. Eu sou um super chato, um pouco. Um pouquinho. Não, foi. não acho, não acho. Mas pô. o povo aqui... Os não, mas o agora. Super Cheio... Temos o canal de Coetis Oficial. Isso. Tá aí na descrição. E temos Insider, né, meu? Insider, irmão? É. que a é. melhor t-shirt. O calor Bem, hoje, eu fiquei de puta, boa. Puta, eu também. Fiquei de boa. De cuequinha, camiseta, Insider o dia inteiro. Você usa o cupom que Chica cena do inferno. 15, meu amigo. É? Até dia 17. É? Chica Olha aí. 15. Ó. Agora, eu gostei dessa camiseta tá branca aí. É insider aí. Ó. Gostei, gostei chique. dessa daí. Pega no, no último, vou pegar. Uma. Você... Pega no tecido. Aí, ó. Nossa, que coisa boa. Numa... meu amor. Isso aqui é. é... uma massa. uma massa. Ela se moda no corpo. Mas isso aqui é chique isso demais. Se você viajar. Enfim, anti-odor, você não fica com aquele cheiro de cebola, parecendo o que? Pegou, não, passou na... Não, não. Tem, não, não sei. Pega, Sabe não a ceboleia? Ceboleia. Tem a ceborreia e lá ceboleia. Não oh, pega é cheiro. Peppers, como é calor lá dentro. <risos> <risos> Vira e mexe. <laughs> Rola um pedreiro. <laughs> a cueca <laughs> da Isabel não enrola na perna. Não, Fica não tem cueca lisinha. lá. Não, não, mas a ah, gente tá. dia dia, então, ah, não. Você usaram diagonal. Ela tem um encaixe, ela guarda bem a mala. É, guarda, é bonito. É um bom guarda-mala. É. E não deixa a virila dar uma suada. Ah, é bacana, é, é bacana. Então, então, Insider assim, é demais, cara, de verdade. Tica 15, aproveita a semana do consumidor grátis. É o dia até 17. É o dia 17 de setembro. Aproveite. Que depois vai Tica 12. Tica 15 é só agora. Então, ó, você vai estar Corre. muito bem, já vamos falar mais. Daqui tá? a pouco. Usa Bom, agora. estamos recebendo essa figura <risos> impoluta? <risos> <risos> oh, agora vamos. Vamos. Não, não vou jogar vamos, com você. Senhor. Não, eu juro, você é muito Rodigão liga pô. Só você e a Cintia Chagas aí começa a dar play. Eu sou. Eu sou analfabeto perto de você. Meu querido, eu sou apenas um rapaz latino-americano, sem dinheiro do banco, sem parentes importantes e vindo do, do interior. Tiago Pavinato aqui Boa, hoje. Tiagão. Jurista, agora apresentador de TV, de TV né? E também, olha aqui, lançando tá lançando esse livro. livro maravilhoso: da Silva, a grande fake news da esquerda, o perfil de um criminoso conhecido e famoso pela alcunha de Lampião. É, Virgulino Ferreira da Silva, né? Não tô fazendo. Não tem nada sim, de sim, político sim. nesse livro. Não, não entendam bem. Nada. Perfeito, perfeito. Isso aí é uma mão fazendo datiloscopia na delegacia. Né? Uma mão sim, fazendo mais datiloscopia. Mais, ah, quase é, nada. Mas agora você nunca dedinho. fez RG? Eu Quando fiz. você vai lá, assina. você vai nos piano. Estados Unidos, você toca piano. Exatamente. É que me parece a assinatura e de é o, alguém. E mas é o, <laughs> não, é o best seller brasileiro. Quatro best seller. Semana, quatro semanas, o número um de vendas Pô, no Brasil. Que beleza. Olha hein? aí, ó. Caraca. Pela editora. Almedina. É o Grupo Almedina Edições 70. É uma Grupo editora Almedina. portuguesa. De que por, bacana, de que... É, eles têm agora, abriram aqui no Brasil com, também. E já com o primeiro, já chegaram nesse nível. Esse já é o livro mais terceiro com eles. Mas é o Esse mais é o vendido. Te... Esse é o mais vendido, é. Quantos, ah, você tem no número, ideia? Não, foram impressas no último mês. Hoje faz um mês que foi lançado. Uhum. Não, foram impressas 100 mil cópias. A mãozinha não quer dizer nada. Não, não. É, é, não é, Bento, Bento, assim, é. Não, você não entendeu, faz o... É, não, é, não, é, não, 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 tem, nada o dedo, não tem nada disso Não tem nada disso. Entendi, entendi. E o da Silva é Silvia Virgulino Ferreira da Silva, que é o nome do campeão. Que é uma loucura, né? Assim, a gente anda muito pelo Brasil, Pave e é muito louco essa coisa da galera se vestir como lampião, né? É. Por é. que que tem essa onda aí do lampião? Qual que é? Você sabe a que? Qual que é a pega Desde lá atrás? O tem aqui, aliás, um. Uma entrevista que o Luiz Gonzaga Sim. É, deu, né? Que ele sempre usou o chapéu de lampião, etc. É, é verdade. E ele falou que ele ficou fã de lampião. Quando ele era criança, ele era louco por lampião, porque por conta do que eu chamo aqui do repente-ostentação. Uhum. Se a gente acha que o fã que ostentação hoje é um atrativo de criança e jovem é para o mundo do crime, né? Por causa da riqueza, a criança mora lá no morro, onde não tem Estado. Ela, qual é o exemplo dela de vencer na vida é o cara que tá com a correntona de ouro carrão ten... é, exatamente tênis da moda. então o, o cangaceiro ele era isso e como os cangaceiros especialmente Lampião eram vaidosos vaidoso para caramba Todos os cordelistas faziam odes a ele. Uhum. Então, quem nunca o tinha visto, porque não tinha, né? fotografia é, era raro. Não tinha. Não tinha, é, exatamente. Não tinha televisão. Não tinha iPhone. Exato. Não. Muito. É, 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 aliás, a gente, tinha um jornal, num país de analfabeto, quem que lê jornal? Né? Ninguém. Então, era o, o, o cordel cantado, era o repente. Uhum. Então, os repentes falavam da bravura de Lampião. Porque ah, se, mas... Até porque se o bando soubesse que alguém estava cantando mal de Lampião, a pessoa. Um saco, é. Exatamente. Acordava ele, que nem o próprio. E morreu. não tinha doação de órgão não, na época. Não tinha. Exato. Uhum. Não, e ele fazia coisa pior que o Bola estava descrevendo aqui. É mesmo, uhum. o Lampião? Ele era sádico pra caramba, velho. Sádico, sádico, sádico. Por exemplo, ele nunca. Ele não matava coronel. Ele era miliciano de coronel. Ele era contratado por uhum. coronel para manter a propriedade do coronel, tá. para manter o povo afastado. Ele só fazia saque e assassinato sádico com gente pobre. Caralho. Ele só estuprava mulher pobre, criança pobre, ele e o bando. Por exemplo, ele chegava numa cidade, saqueava a cidade inteira, aí tinha uma autoridade que ele não gostava, ele fazia autoridade. Policial, praça, não é Sim. o prefeito, não é o coronel. O coronel os PM, não. Os PM. O coronel, não. Aí ele fazia o castiçal. Ele mandava é, o, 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 a, os policiais ficarem pelados na festa, ficavam com a bunda para cima, enfiava uma vela em cada uma e deixava a vela queimando até ela acabar, que era o castiçal. Ele fazia isso? Fazia. Por exemplo, Pô, de boa ele. quando alguém do povo, porque o povo. O povo sempre se lasca. Para variar um pouco. Que a polícia queria... A polícia violenta o povo para saber a informação de Lampião. Uhum. E Lampião violento o povo que fala onde está o bando para a polícia. Quando alguém é, é, caguetava, né? Vamos usar a linguagem de Bezerra da Silva. Claro. Né, um era caguete, sim. Hum, exa, é. Como Lampião. É um pernambucano. Como Lampião. Sim. Pernambucano como Lampião. sim. Como tantos é, é, grandes nomes da história brasileira. Claro. Não é? Aliás, se você pegar assim: que todo mundo acha que o bezerro é carioca, né? Muita não, gente acha é, que o bezerro é. É que, que ele foi criado na favela do carioca. É, é assim. Ele veio, ele fugiu pra, pra cá. Será que ele fugiu de Lampião? Ele fugiu. Não! Não, não, não não, não, não. Ele nasceu não, não. Ele fugiu pra cá é, é, com 15 anos de idade. Então, de Lampião, é. provavelmente. Não, não foi. Lampião já tinha morrido. É. Mas você sabe que o é... Lampião nasceu em um... Serra Talhada, né? Serra talhada. Eu já fui pra lá. Pra Serra Talhada. Já fui para lá, já pra Serra Talhada. Mas por causa do Lampião, e... ou você foi à toa? Não, por causa do Lampião. Por causa do Lampião. É, né? eu fiz uma pesquisa uhum. e tal. E Garanhuns fica a 250 quilômetros uhum. de Serra Talhada. Aí se você. Que em numerologia, né? A Márcia Sensitiva falando, meu amor. Em numerologia, <laughs> como é que você vê o dúbero da sorte? Você pega o dúbero e soba todos os dúberos, e é o dúbero que é o dúbero. Ah. 250, 2 mais 5 mais 0 é 7. Tá? Guardou essa informação, Guardando. querida? Tá guardado. É 7. Aí você pega o ano, da bo... do, ano do nascimento... Do ambiente? Não, o ano do nascimento do cidadão mais famoso de Garanhuns, 1945. Tá? Uhum. <laughs> você subtrai é, 7. 1945. É, você subtrai. 1943. E você subtrai 7. 1944 ele nasceu, porra. É 44. Sei lá, caralho. Exato. 250. Eu não sei ler. 250, é 40. É, eu estou puxando a cabeça do cidadão. Não é do Lampião. Sim. Se você diminui... Nasceu que que o cidadão tá mais aqui, famoso, <laughs> o cidadão mais famoso de Garanhuns. 1944. Você subtrai o 7, que é os 250 quilômetros, dá o ano da morte do Lampião. É mesmo. Olha, né? é numerologia. Que ano ele morreu, Mas Lampião? eu não sou numerólogo. Isso é apenas uma coisa. Que ano ele morreu? Ele foi decapitado em 1938. Aí, por exemplo, o Caguete... Aí ele chegava na casa ele tinha a brincadeira é, da gaveta. Falando, é. Por exemplo, estuprava, né? Eles faziam estupro coletivo, né? O Lampião estuprava primeiro, depois e a, turma a rapaziada ia na sequência. Aí tinha uns ainda, porque eles eram meio baluarte da moral. Se eles achavam a mulher que, era imor, que a mulher era imoral, eles um ferro de marcar gado, gado, né, no rosto. É mesmo. Da mulher. É, Pô, Tem foto no jornal agora. Tem foto de jornal. Não Eu, na o época. Demônio, eu né, até juntei. Não, aqui. esse cara é o demônio. Porra, é, gente, eu não a história dele cara. é bizarra. É, não, aqui tem foto, tal. Eu peguei jornal de época. E aí, as que eles queriam para eles, eles marcavam na genitália. Que legal. É. E... Na Nossa, da mulher. Exatamente, exatamente, sem dó nem piedade. Tá, que o pariu! E o cara que dedurou o dono da casa, eles vaziavam a casa, ele prendia o saco do sujeito, uma gaveta com chave. <laughs> Aí o que, que ele fazia? Puta, que ele deixava uma peixeira em cima da, dá -me, dá -me, da mesa, -me. que tá a gaveta, se e quiser saía. Embora... Não, e punha fogo na casa. Que filho Pô, da se puta. Se o cara quiser fugir do fogo, corta o saco fora. Olha que bacana. Puta que puta, puta pariu, herói brasileiro, né? Esse é o, no, é o herói né? de muita é, gente. É é her... E esse é a farsa, essa mentira, o mito, Mas a narrativa que que do heroísmo surgiu por conta do Prestes. Ah, o... o Prestes, que era o líder do, do Partido Comunista, né? como ele queria angariar é... a raiva do pobre brasileiro, ele queria usar Lampião como modelo. E tem né, as, as questões que ele trata sobre Lampião na Internacional Comunista em Moscou, né, que ele mostra o cangaceiro e o, canga, o movimento do cangaço como um movimento de pobres oprimidos que, se forem canalizados para o comunismo, vão usar essa raiva, essa força para tomar o poder. Uhum. Então, aí começou a construção da imagem de Lampião pelo Partido Comunista como Robin mas só que Robin Hood ele não tinha de nada deu, porque deu, deu para perceber ele hein? tirava dinheiro só do pobre ele nunca devolveu Meu nada nunca devolveu nada ele só saía com o coronel ele era metido ele só usava lentes AIS, alemã Nossa. só usava jabiraca aquele é isso de pescoço de tafetá francesa ou seda inglesa ele usava perfume Fleurs de Lamour da Maison Roger Gallet. Oh, oh. Só tomava o whisky White Horse, brandy macieira. Olha aí, ó. Isso oh. na época. Exato. E o cara era um, era um banco central de ouro da época. O que ele carregava de ouro com ele é pra mesmo? cima e pra baixo, nossa, atolado de ouro. É porque ele saqueava as cidades. Né? achei que ele deixasse num canto meio pirado. Né? Não, então, não dava tinha, não tinha, tinha os chamados coiteiros, né? É. Que eram os, pique... os médios proprietários que aspiravam a ser coronel. Então, eles faziam a guarda e a giotagem do dinheiro, Entendi. porque Entendi. eles tinham que devolver num volume maior para o lampião. Aliás, quando ele chegava numa cidade, se tinha gente que não tinha dinheiro, ele fazia o pobre pedir dinheiro emprestado para ele roubar. É mesmo? Não <laughs> é cruel? Puta que cruel! É cruel. É cruel. Que tiozinho. E aí depois Pô, a tem a. É ficha, hein, meu? Carmozina é, é. Pô, tô com medo dele. Não, agora. A camusina Carmozina é, nada. é tranquila. Carmozina é só olha. É, mas só olha do... esse cara Exato. Entendeu? Essa de prender o saco na gaveta, isso é um negócio muito absurdo. Cara. Não, tem coisa que é que pior. E toca fogo na cara. Não tem. Tem coisa pior. Ah, Ele deu dislike pra caralho, pô. Pra caralho. Perdeu <laughs> dislike muito pra pô, nós. Pô, pega a história do e pode dislike. É dislike. Que da, dar da dislike. <laughs> você prender o saco na gaveta, trancar com a chave, Taca botar fogo. a peixeira. Você e tocar decide, fogo. eu morro ou arranco o saco. Exatamente, fugir. Eu, ia, eu sairia com a gaveta aqui, ó, com o criado criar jeito. Imagina como era pesado, não? É não, mas é Imagina muito sério. que tava doendo você com um saco <laughs> preso numa gaveta. Leva a gaveta, Porra. Assim a Foi tanto que é né, muita gente fala, né? Corre lá no Nordeste O é, que, que matou lampião que matou lampião. Foi o dinheiro dele, porque quem quem ah, sabe para variar, né? Fez lá a... fez lá aquela. O cerco né, na Grota do Angico, onde ele morreu e decapitou, foi o povo. Era descendente foi de exército? família que ele destroçou. Não foi né? o exército que pegou ele? Não, não foi o exército. Não foi? Não foi o exército. A galera se juntou? Exatamente. O que tinha era gente que se voluntariava para a polícia para ir atrás de cangaceiro. E era gente com a família destroçada pelo cangaço uhum. de campeão era a gente que perdeu é, irmã que perdeu mãe que perdeu filha que perdeu tudo é, ele Mas destroçava é a vida das assim, pessoas assim, ele, Luiz, passa, Luiz, ele é um psicopata Luiz ele Escobar deixava foi meio parecido Eu, também a galera se juntou para pegar né por exato por e esse assim, cara né? com tanto ouro é, então imagina tanto ouro oh, e dinheiro é. vivo e quando ele teve a emboscada essa era a palavra que me fugiu ele tinha feito, ele tinha recolhido o dinheiro dos coiteiros porque ele queria sair do Nordeste e ir para Minas Gerais. Porque tem até declarações dele, ele fala, ó, oh, aqui já não tem mais nada para saquear. Eu vou com o bando para Minas. E ele fez o recolhe. De todo o dinheiro e de todo o ouro. vai embora. E nesse momento teve a emboscada. Ah, entendi. Ele rejuntou tudo e nessa hora pegaram ele. Exatamente. Porque Ele nunca reverteu nada para os pobres. Ele nunca teve causa social. Ele era um psicopata. Vaidoso pra caramba. É porque ele, ele passa uma coisa de coragem, né? Coragem ele não tinha. Então, mas ele passa. Assim, se você pega os caras que, que interpretam. Isso é o campeão. cordel, é o repente que Sim. diz que ele tinha. Você pega a é, festa do interior em cidades do Nordeste, a própria festa junina, São João, agora se caracterizam de, de Eu falo, mano. Sim, exato. Exato, eu, assim, eu, é como é o poder da narrativa. Então, depois de velho que eu fui sacar o que, que era Lampião, eu achava, né? Tinha uma coisa da Maria Bonita, que é. era feia. Sim, Maria mas Bonita era acorda feia. A Maria Bonita Pô, tem várias E paradas. ela nunca foi chamada de Maria Bonita. Também é outra lenda do cordel. Ela morreu. É, não, não é do Cordel, não. Isso foi quando... O que aconteceu? Ele começou a fazer um documentário é, sobre a vida dele. É, Benjamin Abraão era o cinegrafista. Tanto que, na época do documentário, ele fez propaganda para a Bayer. Oh, é na, mesmo? É, na época da Alemanha nazista. nazista. Né? E tem fotos né, da propaganda da Bayer. Ele é, entregando cifiasprina pro bando e ia é lá o logo. Se é Bayer, é bom. Mentira. É sério. <laughs> o Lampião fazia é merchan? Pra é. Bayer. Que maravilhoso. E aí ia sair o documentário dele. E no mesmo tempo ia sair um filme chamado Maria Bonita. Hum. Que era... Eu esqueci o nome do autor. do, do, do Afrânio Peixoto. Né? Era um romance chamado Maria Bonita era uma história de uma nordestina que era muito bela, etc e tal. E esse filme, baseado na obra do Afrano Peixoto, ia estrear no mesmo dia que o documentário do Lampião. Só que o Vargas, ele declarou que esses filmes eram antinacionais, então a censura proibiu recolheu a, os rolos de filme, etc. Aí quando ele foi decapitado, a imprensa do Rio de Janeiro começou a chamar a Maria Dedé de Maria Bonita. Então isso vem Por do causa Rio do de filme. Janeiro. O cara do filme, causa do filme. Por causa do filme. Onda. Entendi, caralho, velho. É. Exato. Ela era uma mulher, ela era casada, ela largou do marido para se juntar com o lampião. Peraí, largou ou foi induzida a acompanhar a Não, largou largou, largou. largou mesmo? Se jogou, pirou, se jogou. Pirou no crime. Total, total. Tipo o Bonnie like. Tem as descrições uhum. dela na época, tipo assim, suja, tal, uma mulher baixa, pessoas troncudas. Tem as descrições dela que os contemporâneos dão, que eu coloquei uhum. aqui. <laughs> e aí, depois que ela virou a primeira dama do cangaço. A mulher começou a andar na estica. É. Botou, começou a andar na estica. Botou lente no namastê também ou não? Não porque ela não sabia nada de hindu. <laughs> ela não viajou, é. Não, não, viajou. não sabia. Não, né? Não, botou... é, é, A única ela namastê. Ela não deslumbrada? Ela não deu a deslumbrada? Ela deu a deslumbrada? Ela nunca, é, é, fez Ela facial. fazia assim o namastê. Né? É, é... <laughs> porque ela estava cansada de não mais ter ah, e agora ela passou a ter tudo lógico, exatamente né? oh, ela ah, era a primeira oh, dama e ela ostentava ela gostava disso aí ela o curtia que? ela se ele, era o, o facínora do lampião ela, porque ela era a primeira dama né? e, ele, e ele passeava com, como se ela fosse ah, mal a mulher de uma autoridade. Mas como é que ele estuprava mulheres e ela estava ao lado dele? Como Ué, assim? Como é que ela vai dizer pra é, ele, para ele? Você não, não vai isso, mais fazer amor, isso. É. Porque não tem nada de feminismo em Maria Bonita também. As mulheres do cangaço eram mulheres como qualquer outra mulher, que ficavam lá, borda, chuleia, lava, passa, cozinha e detalhe. Se o marido dela, se o dono, eles falam dono, se o dono dela morre, se o cangaceiro que é dono dela morre, e nenhum outro quiser, porque fica assim: morreu um cangaceiro, tinha mulher. Se alguém quiser, pega. Se dois quiserem, eles que se entendam treta, pra ver quem fica treta. com ela. Se ninguém quiser, eles largavam no beira da estrada que nem larga cachorro. Abandona e foda-se É, foda exatamente. Toma legal. É mesmo. É, por, e a. Por, tá, que eu o Curisco, que era o número 2 do bando em determinada ah, Curisco, época, é. a mulher dele, Dadá, que foi a única mulher do bando a pegar em armas, ela foi é, é, raptada por ele quando ela tinha de 11 para 12 anos. Ele estuprou ela, quase matou. E ela virou mulher dele. É, porque ela ficava em cárcere, né? A Síndrome de é. Estocolmo. Então, só ele ia visitar, etc. Ela virou mulher dele. Tiveram filhos, ela entrou pro cangaço. Tem um chamado o Zé Batista, que era o que gostava de ferrar as mulheres com, com ferro em brasa. Sim. Tem é, um episódio que ele estupra uma menina cega de 10 anos na frente do pai, Para castigar que, o pai. Que turma é essa, velho? E ele era céu, racista véio. ainda. Ele era racista ainda por cima. Teve uma cidade queimadas na Bahia, que a Bahia tem uma população preta muito grande, porque uhum. quando a corte veio para cá, cada um que veio tinha cerca de 10 escravos. E quando eles foram pro Rio, a maioria ficou na Bahia. E lá em Queimadas, o juiz, né, o oficial de justiça, tal, tinha as autoridades porque quando o juiz, o Virgulino, chegou lá, foi pra casa do juiz, viu todo mundo que era preto lá, ele falou, oh, terra desgraçada, até a justiça é preta. Caralho. Numa fazenda de um coronel amigo dele, ele deixava um tolete de dinheiro no pé de cada santo da capela da fazenda, pra São Benedito ele jogava moeda. E outras que falas, louvarelo. outras falas que eu não vou repetir. Sim, que ele é, porque usava... se você pega essa época aí, o... o, o... A abolição, ela rolou em 1888. É. Uhum. Eles, esse... Nós estamos falando de, da década de 1930. Então, tinha 50 anos, os caras ainda deviam sofrer muito, né? Sim, Porra, sim. claro. Muito, muito, ainda. Puta que pariu. Não, mas pô, o que, que era o, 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 o... Era uma raça ariana, o, o Lampião... Não. Não, é então. Mas por que, que um esse cara, cara virou esse doente? Você que fez a, a biografia? A biografia não. Conta. conta uma não, biografia. Primeiro, a eu pesquisa, acho que. Né? Eu acho que ele não virou. Eu Onde acho que ele é veio? um dos casos que existe na literatura médica, psiquiátrica, de psicopatia. Os médicos da época né, descreviam o Lampião é, com, porque não existia ainda né, esse estudo aprofundado da psicopatia que existe hoje. Mas ele já era chamado de. de, de Deficiente moral, de nábio moral, com nomes uhum. que se referiam a psicopatas na uhum. época. E hoje, quando você analisa. A lista do Dr. Robert Hare, Quando você vê a obra do clerk e da Máscara Social, etc. O Lampião ele tem todos. Ele, ele, você tica nele todos os requisitos de um psicopata. Putz, de e alguém quem terra, é o psicopata? Véio. Ninguém sabe, né? O psicopata é um desses mistérios da natureza, né? Um, dois por cento da população é psicopata. E o psicopata é aquele que não sente empatia, tem uma vaidade extrema, uhum. é medroso porque o psicopata ele opera na lógica do predador. Ele ataca o mais fraco, ele não é corajoso. Uhum. Por exemplo... O é vulnerável, ele o vai na Lampião, O Lampião, ele atacava o pobre que não tinha arma. Ele era um dos maiores traficantes de arma do Brasil da época. Ele era tinha mais arma que toda a força policial nordestina junta. Exato. E ele só atacava quem era mais fraco. Por exemplo, quando ele se encontrou com o destacamento da coluna Prestes, que ele recebeu arma para defender... Porque ele recebeu uma patente falsa de capitão. Tá. Né? Foi um mandrake do padre Cícero, que é outra história, que não era padre também. Caralho, então, então um monte de... é, e, e aí ele recebeu arma para, Recebeu arma, dinheiro e uniforme. Do tá. governo Arthur Bernardes, se eu não me engano. Eu terminei de em abril, não voltei a ler. Não não, deve ser bem. isso aí. A gente é... ter uma base. Ele recebeu dinheiro, armas, e, é, munição e uniforme. Para enfrentar o, disca... o destacamento da Coluna Prestes no Nordeste. Quando ele chegou e viu o destacamento da Coluna Prestes Já armado até o dente, o que, que ele fez? Ele deu meia volta. Arregou bonito. É, tem a história, a famosa história de Mossoró, que é a chuva de balas. Exatamente. Né? Que é uma história Exatamente. fantástica da coragem do povo de Mossoró. Ele não gastava. Sabe Exatamente. História, é, é famosa lembra? a história. Famosa. De Mossoró. Ele virou festa até hoje. Eu tirei Mossoró. E é, um, é uma festa muito bacana que eles fazem a chuva de balas, né? Que é. Lampião chegou e a galera. E você é. sabe que. Eles que lá... o de lá. Eu não lembro onde foi. Que cuzão. Mas é. foi lá no, numa universidade. Fiz, fizeram um júri simulado né, de lampião. né? Os alunos uhum. fizeram, né? Os alunos de história. Fizeram o quê? Fizeram. E ele foi condenado. Um uh, júri né? simulado, é. Porque assim, a história vem à tona. A narrativa. A, a, a realidade impera de alguma forma em algum momento. Certo, ela impera. Uhum. Então, assim, ele não era corajoso, ele era covarde. Ele atuava na lógica do predador: o predador vai numa fraco, vai no doente, ele não vai numa fraco então, assim, ele, no... ele tem todo o requisito de, de psicopata. Ele é o perfeito psicopata. Ele fazia isso porque ele era psicopata. Tanto que ele chegou a mandar uma carta a uma determinada época porque ele queria um pedaço ali do Nordeste para ser a para ser um país governado por ele. Caralho. Eu falo assim, eu gosto muito das músicas da esquerda porque servem para apontar o dedo da esquerda. Por exemplo, eu falei essa parte toda com a música do Chico Buarque, hum. né? Tem aqui o capítulo na que eu falo malandro, malandro, regular profissional, porque ele profissionalizou a bandidagem, malandro com aparato de, de malandro oficial e essa que é essa história da, da patente de capitão, porque o que aconteceu? Todo mundo ficou com medo da Coluna Prestes. Uhum. Todo mundo ficou com muito medo da coluna atrás. Tipo hoje, né? O cancelamento. meio assim? Não, né? porque. O pessoal armado. O malá matava, né? É, o pessoal armado. Lá, o cancelamento e eles era, atravessaram era o sul e estavam chegando no Nordeste. E eles iam passar pela Cicerolândia, Juazeiro do Norte. Uhum, né? Que era a Vati o Vaticano do Agreste. O óbvio é que todo sertanejo tinha medo, inclusive Lampião. Né, que era o padre Cícero, uhum. padre Cícero Romão, o padre Cícero Romão. Ele era padre, ele foi lá para muito jovem, lá para Juazeiro do Norte. Teve aquela história da hóstia que virou sangue na boca da Beata. Foi considerado santo. E mas ele foi angariando muito poder. Que se sabe quem porra, controla é... a fé. Porra. Quem controla a fé E o padre Cícero então Ele dava as cartas no estado inteiro No estado inteiro Ele é o sul do Ceará né É, é o sul do Ceará Não sei, É sul? Eu acho que é sul do Ceará não é? Bom eu não lembro qual é mas eu é, sei É o Juazeiro é lá no sul do Ceará se não me falha a memória é, é quase divisa com É Juazeiro do Norte porque tem a Juazeiro da Bahia Tem o Juazeiro Juiz, da Bahia exatamente que é a Juazeiro do Norte tá? Né? Exato é, pode ser, pode é, ser. Mas é o sul do Ceará, provavelmente. Enfim, Não, me fala mesmo. ele era, tinha, era encastelado, então ele nomeava o, o governador do estado, o prefeito, ele tinha, ele era todos os interventores, ele mesmo foi interventor do estado. Mandava na porra então, toda. Aí começou uma, essa campanha prestes e Tava receberam um telegrama lá. que eles iam passar pro Juazeiro e a coluna o Prestes ele dizia que os cangaceiros só não adotavam o comunismo porque o padre Cícero evitava do povo se unir para lutar pelo povo então ficaram todo mundo com muito medo e aí tinha um deputado federal que era também palmandado do padre Cícero que chamava é, Floro Bartolomeu médico doutor Floro Bartolomeu ele teve uma ideia como é que a gente faz um destacamento sertanejo e chama o povo pobre nordestino para lutar. lutar? Nós precisamos de um capitão que o povo respeite e que ponha medo nos outros. Aí ele teve a brilhante ideia de chamar Lampião para ser capitão do exército. Aqui, pariu. do exército patriótico de luta contra Lampião. a coluna na pressa. É, pois é. <risos> <risos> Aí o que aconteceu? Aqui, Aí, Pô, que aconteceu? Saco na gaveta. Saco na gaveta. Naquela época era tudo por carta. Uhum. Aí mandaram uma carta para Lampião, aí ninguém sabe se o Florô Bartolomeu ele deu um pelé no presidente, porque é uma história muito mal contada. Era o Arthur Bernard, quem era o é presidente. Arthur Bernard, Arthur se não Bernardes. fala a memória. Ele não sei se ele contou essa história, não sei se foi aceito ou não. O fato é que Lampião já tinha recebido a carta, tava indo com o bando para Juazeiro, quando o Floro Bartolomeu descobriu que o Prestes não ia passar por Juazeiro, que era uma comunicação falsa, falsa para eles despistarem as forças. Aí ficou aquele pepino na mão. Como é que vão nomear Lampião capitão do Exército Patriótico, da Guarda Patriótica, e o Padre Cícero estava com problemas? que ele já, ele já não sabia que ele não era padre. Porque o que aconteceu? Ele foi excomungado. A excomunhão dele. Ele foi excomungado justamente por Caralho, ser acusado de alimentar exército de cangaceiro. Ah, já se fodeu então aí. Ele foi. Então can... ele foi excomungado. Só que o, o bispo é, do Ceará, que gostava muito dele, queria reverter. Uhum, então tá. ele guardou a carta da excomunhão e não contou para o padre Cícero. Quem descobriu tudo isso foi o Lira Neto, quando fez a biografia do Padre Cícero. Uhum. Uma história fantástica. E aí ele fez um acordo com o Padre Cícero, porque ele não se aproximasse mais Dessa é, de Cangaceiro, uhum. porque Roma é, queria excomungá-lo. Mas já tinha. Já mas tinha, já mas tinha. não contou. Ele mas morreu sem saber que estava sendo excomungado. Entendi. Ele morreu sem saber que tinha sido excomungado. Bom... Aí o Padre Cícero estava com um problema. Ele ia receber um cangaceiro, ia ter a imprensa Por do Deus país Deus inteiro. Deus se foder. Aí ninguém precisava mais do lampião. Mas quem é que não ia receber o lampião? Por mais medo que o lampião tivesse do Padre Cícero. O que aconteceu? O, que que ele o Padre fez, Cícero é? ele fez um ardil ali. Ele fez um plano um atramão, um infalível. É. Ele pegou um funcionário, um fiscal do Ministério da Agricultura, falou que ele era representante do presidente. Assinou uma patente falsa de capitão, condecorou oh, o lampião. Uhum. E nunca mais falou no assunto. Então o também morreu achando que era, tinha a patente era de fake. capitão. Era fake. Era uma patente era fake, assinada por um funcionário fake. O Ministério da Agricultura. Tudo organizado por um padre fake. <laughs> caralho, velho. É muito fake em cima de loucura, fake, velho, É muito louco. Tá vendo? Isso. E não tinha é, checagem, né? Não tinha. Isso Checagem. dá um puta isso. O, fa o, fa o Factor oh, Check, não. lá no News. Oh, é, não chegou é. aquele membrozinho che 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 Precisamos checar esse fato. Não tinha. A agência tinha. de verificação de fato. Isso não tinha. dá um puta filme. Meu. Puta dá. Um puta não, absurdo. tem filme do Lampião. Não, que mas é... não assim. Não, mas é só filme herói. É, então, não mas, por assim. mas por quê? Mas por que caralho? Estou assim, caralho. Porque... Mas isso aqui é jogos mortais, né, velho? Puta filme aí, né? Não, eu é um Jogos mortais. É saber. jogos mortais. Qual é o intuito? Por quê transformar esse cara nessa figura que tanto, tanto na cultura brasileira, escola de samba homenageia. Pois porque, é, foi que, por mas isso é que eu motivo? escrevi o livro. Mas por que o motivo? Então, aí Prestes não fez coisa que preste. porque como ele montou esta figura do povo, que virgulino só cometia crime, o cangaceiro só cometia crime porque ele era negligenciado pela autoridade, ele era negligenciado pelos donos do poder, aquela história toda. Ele pegou um cara que ele nunca conheceu na vida, não sabia que era um psicopata, mas viu que era? Um cara vindo da pobreza que matava sem pensar. Ele falou assim: bom, eu preciso piedade. de gente igual a ele na minha causa o comunismo chegou no poder, onde chegou no poder, não foi dando Dan, florzinha no regaço, não é. foi cantando. Vem, vamos, vamos, vamos. É, não. É. Geraldo dizer, do Vandré. É. É. Não, foi, assim, não. foi cantando Geraldo Vandré. não, não foi na, na base da, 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 não o Amor aí. venceu. Amor, Abraão, amor. <laughs> não, não, amor estranho. Amor, dando <laughs> com Iris <laughs> ah, Buzzi. Iris e Mauro Mendonça, Tarciso você Vera Fischer. Você tem uma peçonha foda aí nesse canto de boca não aí, tem, moleque. Não, não foi <laughs> dando amor, não foi. O não cara foi. manda tá que 200 vinhetas numa frase só. Mas isso é maravilhoso. <laughs> ah. Ele pega uma frase e, e fode uns um cinco. <laughs> Na mesma frase. Na ele mesma vem, frase ele vem moendo a tá Ele pariu, deu uma velho. informação. São cinco informações e apenas uma frase. Poder de síntese tem. Não você aprendeu, é? Opa. Pois é, pois é. E o amor <laughs> estreia amor é Iris Bruzzi, Vera Ficha, Tarcísio Meira, Mauro Mendonça Porra, e tu... Maria da Graça Meneghel. Puta, cara. O que eu, o que O grande eu adigo... filme, grande obra grande, de Walter grande. Cury. Walter Tem pessoas que eu, eu considero geniais. Eu hum. não tô aqui para lamber o teu saco, não. <laughs> Mas a tua capacidade de guardar nomes. É impressionante. É impressionante. É, impressionante. é um castigo, isso. Não é impressionante. É, é, é um castigo. É, uma, castigo. é um castigo. Não, você... não esquecer é um os nome de todos os caras cara, do ambiente. Impressionante do, do, do a, a sua. Você fala. Da... Mauro Mendonça falou: caralho, sei lá se Mauro Mendonça? Eu tava pensando em outra coisa quando eu vi esse filme. <laughs> eu também. Tava com outra cabeça. Tá dando descabelada. É. Na, na cena do ursinho. É. Na cena do ursinho. Não, mas é sério, é muito impressionante a sua capacidade. Tem na Amazon, no, dos Estados Unidos, né? Lá vende. Ah, vende. Ah, lá tem? E é dublado em inglês, velho. Ah. É muito engraçado. Eu comprei. É? Eu comprei. É. É. Eu não sabia. sabia. <laughs> porque Por só no Brasil, que é né? Moibido. Que não pode. O Brasil é terra da, da democracia. É verdade. A democracia é. venceu. Onde parando Não, eu estava. Eu, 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 tô... é, eu não tava falando tanta coisa aqui do padre Cícero, é. do Lampeão, psicopata, e o Prestes, o Prestes montou, porque ele queria, de certa maneira, encorajar o povo a se levantar contra Opa. a ordem vigente. Então o Lampião tinha que tornar um símbolo. Ele não podia ser um bandido, ele tinha que ser um herói. Porque se ele queria que o povo ficasse, entus, ficasse entusiasmado, em pegar em arma, em quebrar um ordem, minuto, tá, é. ele tinha que pegar algum exemplo vivo. Então ele pegou e, e moldou a narrativa. Então aí virou: o oh, lampião era um Robin Hood. Não, não era. Um psicopata. Nunca foi, é. Não, mas é a junção da coluna pré pelo que você está falando, com os cordenistas. É uma... não, o cordelista não, não tem não culpa não tem. coitado, não nem o repentista não era por medo, olha eles tinham é medo, é. exato, para porque se falasse mal morria, O Ma era ai, vaidoso, ele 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 lia tudo o que escreveu a respeito dele, tudo, Imagina, absolutamente tudo. Hoje com os teve um, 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 um sujeito que escreveu um livro criticando ele. E quando o cara tava num transporte de caminhão, ele tava indo de uma cidade para outra, ele parou o caminhão, fez o escritor descer, levou para o meio do matagal, fez ele sentar, ler o livro inteiro e comer as páginas que ele não queria. Caralho. E aí você imagina, <laughs> o um cordelista, caralho, então, o cordelista vai, vai escrever, não, pô, Lampião, Lampião é um cuzão, não vai nunca, caralho, olha que eu tô Lampião pensando. é um genocida, não, não vai nunca, não, não. Vai, não, nunca. Pô, não pode é o Lampião, lampião assim. é ladrão, <laughs> não, não, não pode, só fosse ideia, tipo, Lampião, tá aqui um cacho de abelha, Lampião pô, é amigo do pô, Maduro, não, pô, Maduro. Não, não, não pode, não pode, Põe no cu do cara um cacho de Caramba, abelha. Mas deve ter Lampione, feito isso, acho meu, que pegar não. Pegar um cacho de abelha de marimbona botava no cu do cara. ninguém fazia isso? Caralho. Ninguém fazia isso. Graciliano. Ninguém fazia Ram... isso, exatamente. Será que ele cortava dedo pequeno da, da galera? Ele arrancava dedo? Lampione? Ah, fazia pior. Sim, tipo... É, tinha, tem vários métodos de, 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 de matar e torturar pra matar. Sim. Que ele não... Ele pendurava a pessoa, ele, ia, ele estripava as pessoas vivas, assim, para morte ser bem lenta, Porra, etc. Tem, é descrições, cara, tem descrições. Tem tá descrições tá detalhes aqui no meu livro. Puta Exatamente. Não, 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 umas coisas assim. Quer botar o link dizer, de venda do seu é, livro onde ele tá? Pra tirar gente a pele da pessoa. Sabe, fazer um... tirar a pele inteira um, do corpo. Escalpelar, escalpelar dos pés à cabeça. Ou escalpelar a cara, deixar a pessoa viva, colocar numa abóbora que e mandar para alguém para mandar mensagem. Ele era sádico, velho. Sádico. Tá vendendo em todas que que as isso? melhores livrarias do Brasil. Na mas, Amazon mas também. Que como é que, como é, é que isso era visto no Rio de Janeiro? Caramba. Porque... Tudo bem, a comunicação era uma merda. Não, vamos mas saber o que chegava. Como Rio, é que o Rio, o Rio um via correspondente, isso? correspondente... Por tem jornais que falavam disso aí. Que o Rio era a capital, certo? Sim, sim. Jornal do Brasil. Ah, né? Jornal era, do sim. Brasil, 3 de maio de 1931. Aí aqui é a figura 1, um, figura 2. Aí falava que Lampião continua depredando o Nordeste Baiano. Saqueando tendo desvirginado 17 moças, ferrando face de diversas, acaba de destroçar a força do tenente Arsênio, matando nove soldados. Moças acima referidas foram brutalizadas por 20 bandidos, calando algumas. Bom fim em estado gravíssimo. Enfim, é que eu fiz a... Eu copiei do jeito que era aquela nota taquigráfica de correspondente, uhum. mas eu copiei exatamente. Né, outra matéria do Jornal à Noite, né, de outra data, é. ao, que se, ao que tem informado o serviço telegráfico especial da noite, suas façanhas cada vez mais se revestem de selvagem e perversidade. E aí tem lá a publicação é, da foto da menina ferrada no rosto. Mas isso foi mudando depois, porque o que, que aconteceu? O Vargas, quando ele entrou no poder, isso aqui é tudo antes do Vargas, é. essas matérias. Ah. Quando Vargas entrou no poder, ele colo... além do Prestes na lista de inimigos, ele colocou o Lampião. Então a coisa meio que se confundiu. Porque você imagina que a gente é binário, velho. A gente tá hoje binário na é. política. Ah, se você não é Bolsonaro, você é Lúcia, né? Lúcia é, é, é Bolsonaro. Tá. O povo sempre foi binário. E aí, ah. então, aí você olha, o Prestes colocou. O, o, o Vargas colocou o Prestes e o Lampião, então... Lampião, aí você é facilitou. Turma, né? Aí os políticos de esquerda, né? Francisco Julião, que criou as ligas camponesas, que dele nasceu o MST, por exemplo, era um adorador de Lampião, quando, na verdade, o Lampião, a última coisa que ele queria era a reforma agrária, porque ele ganhava Porra, de queria, coronel. Queria tudo dele, para lógico. Exatamente. Aí a coisa vai Ele se. Era do, do, era do lobby do coronel. E a gente vive num um país que foi. Até hoje, a gente tem um analfabetismo funcional no Brasil alto, né, mais de 70%. É a, nesse pessoa nível? a pessoa lê, mas não entende o que leu. Nós estamos falando, até os anos 80, a gente tinha um nível de, de analfabetismo quase que unânime, absoluto, no Brasil. Era é muito alta a taxa de analfabetismo. Então é fácil você fazer uma narrativa vingar. Sim. sim. Porque ninguém vai pesquisar, né? a ditadura Vargas descambou né? o Vargas descambou para uma ditadura e... a imprensa não queria mais o Vargas, então você queria atacar o Vargas, você acabava comprando a narrativa, ninguém ia checar nada, o povo pobre que se lasque. É, com o lar e deixe os seus defuntos enterrados, não encham o saco, não desfaçam a narrativa. Tanto que tem muitos entrevista entrevistadores atuais. Tem um, tem um livro que se chama Memórias Sangradas, eu esqueci o nome do autor. É um livro sensacional. Ele sabe de cabeça, né? Memórias sangradas. Memórias Sangradas é um livro do ano passado. Será que eu sou um Quando eu, eu li esse livro, eu fiquei, real, eu fiquei realmente tocado. Eu esqueci o nome desse autor, eu só lembro do nome do fala livro. Fala que eu jogo no Gudeclerc. tá Memórias Sangradas. do Memórias Sangradas. sangradas né? Que ele fala, que o Lampião ele tirou. A sacralidade da memória, o direito à memória dessas pessoas. Memórias Sangradas, Vida e Morte nos Tempos do cangaço Exato. É um Vai livro maravilhoso. Sim, ele é repleto de entrevistas, Ricardo, de sobreviventes. Ricardo Belial. Ricardo Belial, exatamente. Aqui. Ricardo Belial. É um livro fantástico, Memórias Sangradas. E, e ele tem uma entrevista vasta, um acervo documental vasto. Tem um acervo fotográfico vasto. E assim, a memória de dor. Por exemplo, quando eles iam gravar esses filmes, né? Tipo Deus e Diabo na Terra do Sol, essas porcariadas. O povo ficava ofendido. Porque lampião tinha devastado a vida de todo mundo Sim, ali. óbvio. E aí estavam cara lá. O filme Deus e Diabo na Terra do Sol. Você já viu um filme mais chato que esse? Olha, eu confesso que eu nem passei eu não por vi ele. esse filme. Eu também não. E eu falo, você assim, assim, mas a é vida. Desde a matéria do. É chatérrimo. E, e isso eu vi <laughs> antes de assistir. Eu vi do Carlos Heitor Coney, eu vi da boca dele em 2004. Não, ele falava assim, é... é Glauber Rocha é chatérrimo. E, e é chato. E é o número um na lista dos melhores filmes da Associação Brasileira de Cinema Não sei O Quê. Então você vai alimentando. Então, agora, quando a gente começa a ter pesquisador sério, o, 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 o Pernambucano de Melo, que é, ele tem três livros sobre Lampião, ele é um baita historiador que pesquisa a fundo também, esse trabalho do Belial é fantástico. E aí, o que eu fiz também? Eu peguei todas as pesquisas... Desde os anos 40 até hoje, cavoquei. Tese mesmo. de Facu é, também né? ou não? Tese. Te, peguei tese de Sorbonne. Tem uma tese Caralho. fantástica que é da é, professora de História lá de Sorbonne, a, a Elise é, Jasmine Groupan. Não, Gupin. não. <laughs> não, não é a Matsunaga, não. A Matsunaga tá mais pro Lampião. É. Tá, tá, né? tá mais pro Exatamente, lampião. Mas vamos lá, o é. que, que ela tem gente? Ela tem uma tese que ela defendeu na Sorbonne, né? Sobre o Lampião um, um, um livro denso, rico em material, em pesquisa. Então eu peguei tudo, toda essa pesquisa, falei: eu vou escrever de uma maneira popular. Do caralho. Eu escrever, por que, que eu escrevi? Por, por conta do lampião no desfile da Imperatriz Leopoldinense. Homenagem. Que Aí você é... vê lá os próceres do PT. Né? A, a, a Namastê, né, era a madrinha da, da escola de samba, ah, a, Namastê. a Namastê era, a Namastê era. era. Aí você vê lá os, arti os artistas. Os, artis os, artis ah, os artistas. Aliás, eu queria é, ter feito artes cênicas. Que é o curso é. mais completo que tem. Você sai versado em direito, economia, sociologia, tudo. agronomia. Influenciologia. Tudo, tudo impressionante. Já, você, né? você se entende de tudo fazendo artes cênicas. E serpentear a galera, né? Dar uma serpenteada no povo. Né? Ah, sim, claro. Olha que incrível. Vamos claro. ouvir. Vamos ouvir. O versículo Como <laughs> que é? O versículo. Você não gosta de circo Construção. Vamos botar Chico. água no feijão? Ai, gente, é ótimo ah, Cico. Cico, Ai, meu amor, Cico! <laughs> Vamos Ai, ouvir Sico do Arg. Vamos ouvir Cico, gente, é tão legal o Chico. Você sabe que eu vou falar uma coisa muito séria. Adoro é do Lobo. <laughs> Aí o Rupião, já ouviu o é, O Chico foi. Não, Chico foi o maior compositor Concordo. que já existiu pena que, que ele morreu existiu. pena que ele morreu em 83 84 por aí. Um para um todos não para todos e não como compositor não é? é porque pô, as construções dele são suntuosas você pega a construção construção uma letra o Bola Dó. Com rimas preciosas. O Bola a bosta na Geni. Olha. Gostava. Só essa música. Essa é a melhor, melhor musical brasileira. Falei com como chama O João do Malandro. O do Malandro. Achei que já joga bosta na Geni. É, então. Que a de construção lá? são frases em, com a mesma métrica ah, e é, rimas cara. preciosas, todas, todas terminadas. É... Todas proparoxítonas e intercambiáveis de sessão a sessão. É uma construção camoniana uhum. a obra musical dele. Mas a, tem essa Mas questão política. 93, tem aquela foi... música. É. Eu até fico emocionado de ouvir, eu não vou falar, não vou ficar Sim, dar, a do amo dar... é a, a única uma a pouca música que eu choro é. é Beatriz. E é do Chico, é do Lobo, hum. não é? Beatriz, é. Na, que é de uma, de uma outra peça. E, tem uma que eu gosto muito, que é. todo mundo acha... Ninguém sabe que é do Chico, mas é do Chico, que é Uau. Bastidores. Do Calbi? Do Calbi. Que cantei. virou do Calbi. Virou do Calbi. Não, bastidores é a outra. É... é, essa, chorei. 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 Até, Até fica, fica com dó, dó de mim. Eu me tranquei, tranquei no calarinho. Eu lembro de você fazendo o Calbi, calbeleza. Calbeleza. Calbi, eu beleza. Calbele. Calbi beleza. Eu lembro de você de calbeleza, velho. Eu, que Pô, eu cantei com ele, meu irmão. Eu cantei com ele duas vezes. Uma puta honra. Aí, mas eu você não lembra a letra, é, mas tudo bem. É, batidores. É é do Chico, sabe? É do Chico? É do Chico. Ele se deu pô. pro Calbi? É, é virou outro Ele deu pro Calbi, o Chico? Não sei. A música ele deu? Eu não sei quem deu para quem, meu amor. É. Tá bom. Eu não sei. Vamos. Eu, eu vamos... não sei se deu, não sei se comprou, não sei. Não sei, Sim, Sim, investou, é, o Chico né? fez pra ele. Tipo, ó, Calbi, aqui está você. Porque o Calbi é um cantor assim. Não, Calbi é o Cal... arte, Roberto senhor. Carlos dos anos. Calbi 50. nasceu no País Errado. Você acha? Se Calbi não tivesse nascido no Brasil. Calbi e Angela Maria nasceram no país errado. Você acha? Aí você fala, você olha essas cantoras de hoje e fala, ah, as divas brasileiras. Ninguém canta! A, a Angela Maria, com o pé na cova, cantava melhor que todas as cantoras brasileiras juntas. E, e aqui no Brasil, a Eu cantora. Ela de diva, então. Ela põe uma flor na cabeça e roupa de cigana já tá. <laughs> Pode ver, roupa de cigana, pé descalço uma flor na cabeça. E fica. Pé de arara. É. Sentindo frio. E ainda fala no final: inelegível. Pronto, <laughs> aí <Ai>, ganhou o <laughs> público, né? Ganhou <laughs> a crítica. Ai, como público. você a música é tão incrível. Por que falou assim? <risos> <risos> Vamos debochar da burguesia. Ah, é isso aí, é lampião meus queridos, eu trouxe pra vocês. Você é maravilhoso. Aqui. Não, porra, cara. Pavinato, puta, puta prazer e honra te receber aqui. Você é um cara admirável. O do Lampião é maravilhoso. Assim, um fenômeno. Porque, porra, o cara... Que, hum. um fenômeno midiático Ai, através. Não vou te complicar, não, mas através da Jovem Pão. Não. Né? Claro. Jovem Pão Tutinho. Ó, óbvio que sim. Te botou o Emílio, né? Fala, pra vir Óbvio que sim. Como é que sim. tá, Bonitão? Óbvio que sim. O Emilhão lá, beijo pro Emílio. É. O Emílio não, beijo gigantesco. É. Isso, hum, o Emílio é inteligente, tem, ele não gosta tem de Tem dor no meu coração. Você é o tipo, Imagina, o tipo da pessoa que, que o Emílio, o Emílio adora. Isso. Eu conheço o Emílio bem e sei muito bem como. Isso é de onde, Pavi Eu sou de Itapira. Né? Itapira, Itapira, se conhece. Pira, os seus versos... É de... Não, Itabira. Itabira é Carlos Drummond, Itapira é confusão. Minas, Itapira é 200 é quilômetros. tabira ali perto de Ouro Preto. Itapira. Itapira, com Itapira P P é de São P Paulo? Perde onde? Com P de Pico. É de São Paulo? Itapira. É São Paulo. É. Eu fiz. Cone Leste também. Paulista. É perto de onde, onde é? De... É assim, você sai de São Paulo, ah. você passa Jundiaí, Jundiaí você chega em Campinas, Perfeito. em Campinas você é Jaguariúna, Jaguariúna. Olambra, Olambra, Olambra! Mujimiri, Mujimiri, Itapira. Tô ligado. Sim. Conheço bem o Perfeito. caminho. Tá. Passei muito por aquela rota ali, Itapira. Mas... É. Agora eu me lembrei. Você é Casa branca e mais um pouco, né? Casa branca? Casa branca, velho. Porra, caralho. Não você tem não é casa região? branca? Claro que tem casa branca. Não sei se tem Casa no Branca destino. importa Casa Branca. Seguindo cara? o destino para Minas Gerais ali, você segue para o sul de Minas, correto? Exatamente. Então, tem Casa Branca. Casa Branca, tem Casa Branca. Tem Mococa. Tem Casa Branca, branca com cadeiras na calçada e na fachada escrita em cima que é um lar. <risos> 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 tem Casa Branca, anota aí. É cidade que tem uma plantação bacana. Lá, hein? Quando eu passava na Pô, estrada, bacana. eu ia até Mococa. Mas então, Itapira tem, tem o maior depois. instituto psiquiátrico da América Latina. Itapira? Itapira, é. Por isso que é pira aí. Será que é porra disso? Não, pira. Cara é pirô, é pedra, né? Uma pira. Pira O é... cara pirou. Pira é fogo, aliás. É. é pedra, pedra de fogo. Mas será Ingatu. que. gato, Eu sei, mas caralho, esse cara é maluco. Esse cara é um. O Google é uma merda perto de você. Esse cara é maluco, brother. <laughs> cara sabe qualquer porra, velho. Ah, era... é muito curto, você é um absurdo, cara. Era... eu era. É que sabe aquele viado que não tem amigo. Quando é criança, é ficar estudando, velho. E tem, tem, é. adicionar essas tem, tem, coisas. Vim daquela música, é. quando eu era pequeno, eu achava a vida chata. Como não devia <laughs> ser? Os garotos da escola correr jogar bola. Os garotos da escola. Tem a ver. Só a fim de jogar bola e eu queria ir tocar guitarra na TV. É, Tenta, guitarra. Tem um pouco disso aí. Sei tocar uma bela do é uma <risos> <risos> Deixa eu dar um recado rápido para Vinato. Dar a tocar. Um não, para Vinato não. Agora é para Vitor. Tá. Fala meu <laughs> amor. <laughs> É o seguinte, rapaziada, chegou a hora da Insider, você tem que aproveitar essa promoção Semana do Consumidor até o dia 17, né, boletar? Isso mesmo, cara, que até o dia 17, você vai usar o Tica 15, tá? Você tem um descontaço nas suas compras no site da Insider, meu amigo. É tem isso coisa aí. pra mulherada, pro, pra homem arada, pra todo mundo. Cara, é só coisa boa, só coisa legal, é. só coisa sensacional. Você falou tudo, bola. Boa. O, o diferencial da Insider é o seguinte é a qualidade da insider, a tecnologia, é, por exemplo, a Tech T-shirt, certo? Não esquenta, tem regulação não. térmica, anti-odor, não precisa passar, não. se molda no seu corpo. Então é uma roupa prática, fácil para você que é um dia prático e também como é que a gente pode dizer boleta básico eu Sim, sou um cara tranquilo, básico Você falou 10 vezes básico e depois é, como depois é que a gente não pode lembra, dizer é. boleta básico, é básico. Não, mas básico. Não é, mas é básico, é tão básico é porque você leva a nossa mente pra um outro lugar ah. e aí a gente não se torna pessoas e não básicas. é só tech t-shirt rapaziada, tem um monte de cueca, coisa cueca, meia, tem moletom moda feminina, cara, tem boné, tem meia tem cueca, tem moda feminina a mulherada tá mamando a inside, vocês não estão entendendo cara, então vai lá é a sensacional, aproveita cara. que oportunidade até o dia 17 de setembro você tem tica 15. Presente, te... É oportunidade para quem ah, já tem insider sabe presente para você para vir. Muito obrigado. Se, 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 checa e pré-checa e... Você sabe que da checa técnica. no jargão? No ah. jargão da noite, lá ah. da, da Chili Pepper. Da Chili Pepper? <laughs> Peraí, primeiro vamos. ver se, é se, é, se é boa aí, ó. Ver se tem o tamanho. isso aí é espetacular. Você vai se apaixonar. Isso é que é tecido, velho. Não, é. isso é Tech é muito legal, cara. Coisa fina, papai. Confia. Não fica aquela pizza de bado braço, aquela ceboleia. É... Rapaz, isso aí é cueca. É outro padrão. É. é, guarda. Insider bem. é outro nível, aqui, bota minha bota rapaziada. Aqui. Tá aqui, bom, pavinado, presentinho pra você. Vou deixar aqui pra você. Bota aí no então, lembrando né? até você. Até, até dia 17, tica 15. Pode botar rapaziada. Aqui, bota aí. Desconto sensacional aí. pra vocês, obrigado. tá ligado? Tá tica 15. Não tica 15, aproveita não insider. Quem já tem, sabe. E repete tô, tô aproveita a, branca, a oportunidade. Eu tô com a verde, você pode escolher a cor, é, é sensacional. Eu tô com a verde. Essa sou... essa, essa verde bonita. É é verde bonita. que te quero ver. Olha aí ó, Pavinato hoje aqui Boa. esse fenômeno advogado comunicólogo de primeira linha. Vou te falar comunicólogo você. Comunicólogo é tudo, né? Você é um comunicólogo. Você além de ser um comunicador você é um comunicólogo, porque para ser um comunicólogo você tem muita capacidade de informação dentro de sua mente. E você acaba transformando a comunicação num estudo. É, não, sim, claro. Então a você é um comunicólogo. Essa, né? Exato, você então, tem que dar. Cara, impressionante. Você começou lá no Linha de Frente. Quer dizer, não, você virou professor astro, Astromar do Roxante. Você, você fala, falou, ninguém você... entende. Pelo que você falou, é... você estuda pra cacete desde moleque. Eu Estudo muito. É. Mas vamos lá, bola. Porra, Pergunta do boleto. É importante. Não, não onde dia, você nasceu? É. Eu, aqui, Itapira. Itapira? Como é que foi a infância? eu achando amo, que é Itapira. Um de amigo. Eu nem sabia que tinha Itapira. Ah, tinha, claro. Mas assim, tem a. As fases da vida, né? Tem a puberdade, que é uhum. o marco de tudo. E a puberdade, você já começa a saber que tem algo diferente na tua vida. Tá. E não é fácil ser gay no interior. Você é cê gay, nasceu nos anos, e, nos anos 80. No lugar era fácil, né? Não, você é de 80 e Não, Hoje é meio obrigatório, né? Vamos falar a verdade, que hoje é quase que obrigatório. É, é. Daqui a pouco vão criar a cota assim: ó, você tem que comer gente feia. É Quantos canhão você comeu esse ano? Tipo é. caderneta de vacinação, vai ter. Vai vai ter. É, é cota, QR Code. QR Code, tem que apresentar na entrada da balada, tem que comer mulher feia, é Aí, mas é que você falou, na época devia ser dureza, irmão porra. Eu queria muito que entrasse em vigor isso aí Sabe, hétero tem que comer homem também aí, Eu queria Aí você, <laughs> aí você complicou. você Eu queria entrar na cota do Aí calma. Eu, tô, eu, tô, eu, tô, eu tô queria me transportar <laughs> para a era de Lampião Caralho Tá aqui na gaveta E aí se eu decidi e Sob pressão eu Não, mas, não Sério Anos 80, né? uma criança que nasce nos anos 80. Você já nasce ouvindo... Você sabe que o Machado de Assis tem uma frase ótima em Memórias Póstumas Pós, de Brás Cubas, Cubas: O menino é pai do homem. Tudo que você retém, que você ouve, que você vive na infância, você Perfeito. leva pro resto da tua vida. Perfeito. Isso te constrói. Então quando você é criança nos anos 80, e você vê surgir o câncer gay, que era como a AIDS era chamado, isso uhum. né? já né? é uma coisa. É. Peste gay, câncer oh, gay... É. Nos anos 90, quando você vê aquela capa desgraçada da Veja. Sim, do Cazuza. Pesadíssima. É. Aliás, um beijo enorme para Luciana Araújo. Pô, adoro ela. Eu amo a Lucinha, Amo a Luciana Araújo. Puta, você é uma mulher guerreira, sabe? E você passa os anos 90, você entra na puberdade nos anos 90, né? Você fica adolescente, que é quando. A rapaziada começa a se interessar pelas mulheres. Aí você vê que você. Que seu Ticaracatica. -tica, Era o Fabinho. O Ticaracatica é outro. É, Era o Fabinho. É, é, exatamente. Perfeito, o Fabinho da perfeito. rua de Trás. Né, por quem os Sinos dobram? É. Dobram. É... <laughs> sortinho... Eles não dobram por Maria, eles dobram. Os é... sortinhos, Silz é... e Três Estrelas do Fábio. Isso <laughs> é exatamente. Você é uma Aí coisa se eu... assim, vocês já se pro futebol só pra ficar no banco. Não ia, não ia. Eu ia. Veia, era perna né? de pau, velho. Eu fui grande, desengonçado e gordo. Mas vi os meninos. Era uma desgraça. Mas vi mas os meninos. Eu não saio da aula e ouvi o pânico. Olha é que infância desgraçada. Puta, que desgraça, irmão. Não, todos todo ouvi santo. Radinha, dia, na e pan? Radinho. Que do todo caralho né? dia. Todo santo é mesmo. dia. Aliás, pô, deixamos de ter um Vesgo inteligente, né? <risos> <risos> o Vesgo era a mesma coisa. Ou um, pô, um, Evandro, né? Ou um Evandro, né? Mais evoluído é, é, é. Você sabe que Não, depois eu conto isso aí. Conta, conta, conta. Uma vez, quando eu vim para São Paulo, né, fazer direito, primeiro ano de faculdade. Onde você fez? É Largo São Francisco. Ah, ó. é pica, passou é, a já fiz na... tudo lá, é. tudo lá. Estudou com Pós, a, Janaína, estrado, a Janaína, Ela já era formada, quando eu entrei ela era assistente do professor Miguel Reale Júnior. A, a Janaína Pascoal. É, é, é. Na época que eu entrei, faz tempo. E aí, velho, eu ia ali no, no Winston Churchill e uma vez é, eu ficava rondando ali, porque eu era fã, mas eu era caipirão do interior, né? Aí uma vez eu comecei a falar com o um sotaque de português, onde vocês estavam tomando café, você tava junto e tá? tal. Eu não lembro quem falou, não sei se foi você ou não. O Portugal, vamos subir lá, subir. Ai, subi, eu li aquela frase que você lia por dia lá. Puto, o, do bebê gigante, sim, lá. Sim, sim. palavras palavra de, otimismo, de otimismo. É... é... Caralho! Aí depois, avião, é velho, mesmo, aí mano. acabou o programa, velho. E tava. Eu falei pro Emílio que era mentira, que eu não era português. Ele mandou a puta que eu pariu, velho. Mas numa categoria. Ah, vai tomar o seu. É, pô, é, é. Foi eu, sei. eu contei isso aí pra ele. Ele contei isso vamos de com essa história. Mas foi, história. Mas foi caralho, 2003, irmão. velho. Caralho, 2003, tô 20, tô 20 loucura, anos mano. atrás. Olha que loucura. Você enganou a gente lá 20 no estúdio. anos atrás. Se passou por um cara, acabou eu o programa, você falou no Eu tô lembrando dessa porra, que teve uma época que o cara passou por. A gente achou que era de Portugal. É. É, eu tava mentindo. Caralho, velho. É verdade. É, você tava... Eu tava Você sempre tava tomando um café no, no ali. No consta ali do lado. É. Exatamente. No tava mentindo, porra. Não constinha. Exatamente. Quer dizer, você tava é testando 2003, 2003, caralho, pra ir pra um tribunal, diabo. já saber se eu consigo convencer é, o júri. júri. É, convenceu é. bem. É. Eu é. lembro disso, cara. Impostor. Eu não lembrar que era você jamais, mas eu lembro dessa situação. Pois é. Caralho, irmão Não coisa sei se você tá louca. lembrando mesmo, mas foi em 2003. A situação, do junho de 2003, eu velho. Junho de você dois dois, 2003. Você me falou que era você, ou que era ou, Não sei. Não, não era. Mas situação era, era, eu tô lembrando eu, direitinho. Eu acho que devo era ter, era ter tomado ele. vodka no dia anterior, porque eu não estou Caralho, me recordando. Caralho, velho. Era. era. Eu não estou me recordando. Que impressionante, bicho. Tanta merda aconteceu ali. Eu não, lembro que você bem, leu Palavras de Otimismo. Foi, Palavras de Otimismo, exatamente. O sotaque de português. O sotaque de tá, português de Portugal, exatamente. Pariu, era, É, pois era que eu. coisa, irmão. É. O Henrique não se lembrava, certamente. Eu também Ou não. se se lembrou, não me contou. Não, que era você jamais, mas a situação eu me lembro. que. Ele é. É, eu não me lembro, eu é, não me lembro. Pois é, 2000. Não vem, eu tô aqui que puxando, pariu, mas velho. não tô lembrando dessa situação. É que ali é tanto doido, velho. Não, é, assim, não a gente. Parra aí deixou. Tem os clássicos, doida. a mina que tentava batendo em mim. na época era a Mariana Kupfer, o, o Ceará, é, tava lá, turma, é. É, Eu tava também, Mariana, eu tava lá? É. Então é 2001 isso aí. Não, não 2003, 2003, 2003, 2003. Foi em é, junho de 2003. Não, mas a Mariana Kupfer. não menos podia é... estar de férias é. também. Não, mas a Mariana Kupfer saiu porque ela foi por casa dos artistas, ela não voltou mais. Aí entrou a Sabrina em agosto, agosto, entre o pânico, né? Setembro. Antes, antes foi a feiticeira. A, Sabrina, não, a feiticeira foi em 2001 2000 em 2001. Ela, mas, mas, é, 2003. 2003 então, mas certeza, estava a Mariana certo, estava Então, porque a Mariana Cuba foi logo depois saiu, a gente é. ficou sem a musa. Aí a Sabrina saiu do Big Brother em 2003, estava fazendo um sucesso. E aí a gente foi fazer o Week, da rádio lá no Saluipe. Uhum, a Sabrina tinha, gostava de ir na rádio. falei, vamos lá, vamos com a gente, que que vai que eu tô gosta de você. Aí ela virou. E o Pânico estreou dois meses depois que a Sabrina entrou na TV e a Sabrina ficou. Tu tinha pra convenção, é? foi isso mesmo. Caralho, então você já trollou Caralho, o Pânico. Caralho, virar. que legal, irmão. É. Porra. Mas vamos lá pra antes do, Antes de, do, do Zuckerman fazer o impostor. o impostor, você era fudido. Eu já tinha Porra. impostado, já. É, em 2013 o Zuckerman já tava. E lá em... Era estagiário. É, era estagiário. Exatamente, Ela direito, exatamente. Era, você nunca quis era... se meter com essa parte de... TV, rádio, essas coisas. Então, né? é o seguinte: aí você fica. Você ah, é verdade. Pois é. pois é. É uma coisa muito louca. E você sabe que a gente gosta muito de teatro quando a gente é mais <laughs> sensível. Ah, você gostava? <risos> Peças. <risos> <Que> é figurinos. <laughs> a gente gosta de ler. Indumentários. Estão a cara, a gente gosta de ler. Sábia. Cap... Você ele é Sabrina. <laughs> Se ele é capricho, a gente gosta de a gente gosta de, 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 de Sabrina, Cicindante. carícia, cala carícia. a boca já morreu. Você gostava Sim. de contos eróticos? Com o quê? Sabrina. Lembra, era o meu... Não, lembra do Notícias Populares Porra, que tinha caralho. as crônicas do, do Voltaire da tinha, Silva? Tinha. Eu não lembro. Lembra eu. do Volter da, jornal da Silva? Jornal assim, é. de é assim. Em São Paulo. Volter da Silva, ele era o ele fazia crônicas eróticas, é. era no Jornal de Domingo. É. Volter é. de Souza. Eu lia Arnaldo Jabor todas as terças ah, é no meu, Globo. É meu amor, não Cara, eu juro, eu vou confessar aqui. Ai, as posso, pessoas estão cada vez posso falar mais blasé. a blazer, cara, é verdade. Ali, gente. Eu lia toda terça a coluna de Arnaldo Jabor no Globo, Ai, toda a terça. Amor, eu achava ele tão complicado. Velho. Eu não conseguia entender. Eu, Mas eu... eu fingia que entendia. Mas você sabe que eu lia toda terça, eu fazia o um esforço do caralho. Acabava eu falou assim: Mas o que ele que, quis dizer? É, isso é o analfabeto funcional, entendeu? É a história. Lema do... não entende. Não! Lema não entende. Não, eu, eu me esforcei muito pra ler Arnaldo de Eu lia toda semana. É, é. Não, mas é assim e li, tem que se Eu falava, caralho. O cara ia num lugar que eu não tinha capacidade cultural, tá ligado? E eu falava, me esforçava pra entender aquela porra. Mas o Coni era maluco. Se eu ler hoje, uma... hoje, beleza, mas eu tinha 14, 15 anos, você tava na loja e ficava, Arnaldo Jabô. E ficava lá e não entendia, e, e tinha também a não, era um... como era, como como era, é... como eu era uma pessoa é mais delicada, né? Falar, olha aquele medido do que delicado que ele é. Que educado que é aquele hum, né? A gente lia conto erótico na, na, na página da UOL. Lembra quando a UOL era boa, que tinha chat? Bate-papo. Que, que tinha contos eróticos. Aquela foi a época áurea da UOL. A UOL é, o meu pra mim. Eu estava na sala de sexo. Lembra da bate-papo do UOL? Ixi. Isso era legal pra caralho. Ixi. Internet varava, de escava. Parava era. Tinha que ser à noite. Mas o telefone de ficava Matrix. ocupado. E a gente tinha um god nosso que era já era tecnológico, né? Porque ele tinha dois computadores ligados. Então Na sentava rede. ele num e eu em outro. Frangão? Frango. Frangão. E ficava os Aí sala... tinha o Mirk ah, também. Mirk. Caralho. É. As salas. é Mirk era legal porque você conseguia bater vários papos ao mesmo <laughs> tempo. E né? a gente se descrevia. É, né? é. Como é que você é? é? E era na arte da descrição, velho. É. Era tipo classificado ganhava, de puta Era um filtro, era um o filtro, é, um filtro da época. Exatamente. Era o filtro da época. Era o classificado de descrição. Classificado de pulha. Era o peso. Sempre. Sempre. Eu sempre menti o peso. <laughs> sempre eu sempre menti o peso. Você mentia, mano. Pê, pá, fácil, né? E quando cara? encontrava a tia? <laughs> mas eu não, é engraçado, eu não encontrei, mas não, eu não encontrei muito. Mas tu ficava só pra dar um focalinha. É, ficava Socaninho. batendo papo, socadinho. já moleque? na piroca. É. Furtigando o moleque? Exatamente. Você gostava de furtigar, então? Não, não, é porque a imaginação contar, é exatamente. uma coisa, né? Você Cara, sabe? é do caralho. Você, pô, não sei o quê. Você sabe que a, a pornografia, ela é um troço fascinante. Ela, ela tem o mesmo efeito no cérebro do que droga. É, é, é mesmo? Uma, é uma... Dopamina. É um sistema de é, alimentação dopamina. de recompensa através do sistema dopaminérgico. É isso. Uhum. Então, quando você não tem... A gente não tinha. A gente era uma descrição. Você lia o conto oh. erótico, você imaginava. velho. Pra ah, caralho. Aí você imaginava aquilo que você Vamos falar... Qual... Quando começa a ter foto, a imaginação já não presta. Quando tem vídeo, já acabou. Entendi. Aí quando tem OnlyFans... Esquece. Já era, aí já... Como Exatamente. diria a vovó. A vovó falava tá batendo soquete, menino. <laughs> é, é, exatamente. Falou, mas mas vamos lá o filme, o filme sensual Tipo Amor Estranho tipo, Amor Tipo Emanuel, Amor hum. Estranho Amor É muito mais legal do que um filme pá, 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 pá. Sabe a, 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 a madeira É tipo a cama assim O filme sensual que fica aquela coisa meio Né só a Silhouette. É porque, é porque, é porque é o que é, tipo, mais... é, é, é o que é o que você é novela das nove. É mais das que a gente tem imaginação, é... vai embora. Mas hoje em dia. Que... O outro você tá vendo a, a virada de perna da da teia lá como é que é o nome dela? Ah, no... É sou péssimo de nome. Vai é do filme. Aquela cruza Nove meses, mas já não é o fatal. Eu esqueci essa. Não, não é a Julia Roberts. É a... Não, eu adorava essa tia. O cara tá sem calcinha, cruza a perna. Que a cena clássica antológica. Sharon Stone. Sharon Stone. Sharon Stone. E no filme. Atração fatal. Atração fatal. Atração que é um filme fatal. do caralho, diga-se passar. É. Ali é Ah, um, é um... Ó, Gabriela, Sônia Braga subindo a escadinha. Porra, não, mas peraí, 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 peraí. Pera você, você não tá ligado que eu trabalhei naquele Jog Shuttle? Você não tá ligado? Você tá ligado que com o que é um Jog Shuttle? Não. Você é clássico, né? Você não sabe o que é um Jog Shuttle? Não, que é um Jog Shuttle? Era um aquele botãozinho, quando com... você volta. Aquele viu, controle voltava. remoto que você fazia frente e voltava. Gravava o um filme na Globo e ficava no Jog Shuttle, pra ficar na hora que ela faz pra assim. Ficava assim, no quadro foi, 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 certinho, sabe? Puta DJ no Jog Shuttle, aquele botãozinho. Não, não tinha isso, não. não a gente era humilde é. lá em Itapira. Itapira não tinha Itapira, Jog Shuttle. Ué. Itapira tinha Jog Shuttle. Lembra, Baldo? Lembra. Nossa, era uma festa quando alguém ia pro Paraguai que trazia puta, videocassete puta, pra todo mundo. Puta que pariu. É a festa da Criticina. Gravar um filme da Globo e, e, e chamar no jogo Shanto. Deus <laughs> sabe o que eu fazia. Na, na no, Como é que era o, o da, do SBT lá? No Cinema em Casa. Cinema em casa. O Cinema em Casa passava Tarzan. E caralho! Eu gravava Tarzan! Passava o Tarzan, <laughs> sobe, meu Tarzan sobe, sem sobe camisa. Só de sunga! Sobe sunga. Era Você queria foda, ver um, né? o Tarzan segurando o cipó. Não, e aí eu ficava na cena dos melhores momentos do Tarzan, velho. Você pirava no Tarzan. Situação. é, mas é cara. Fazendo exposição. Ah, imagina o, o Tarzan <laughs> da, da, da época do Guaraná de bolha no, com um rolha é, que não era, né? É. Sim, era o grito do cinema grito em casa. Famoso, velho. Dele era. era igual o Sábio Especial da gravou... Record, é. que era as no chanchada. Puta, aquilo era tipo. aparecia meia teta, era três bronha <laughs> Meia é. teta, irmão. Pois é. Meia. Hoje, hoje isso é tudo banalizado. É. E ninguém tem mais imaginação. Não, não tem. Porque ninguém tá é ali, capaz de imaginar. Tá cara, ninguém consegue ler um livro e sentir. É. Tá Pô, tá eu bom. Eu assim, é o que eu falo pro carioca aqui. Eu, falo, eu, eu, tinha, eu era moleque, eu tinha um cagaço do Gil Gomes. Você não tem noção. <laughs> do do Rádio. Eu é no rádio. Porra, eu tomava café na casa eu, eu conheci o Gil Gomes não Aqui não. Agora. Não, Eu no, também. Ele, ele fazia rádio. Minha avó via todo dia acordar para o colégio. Ah, devia ser terrível. Ter... Disse matou. a menina não, não, assassinada, rádio, assassinada. Você uma, por uma, Lampião. você não sabe o que você falou. A tua imaginação. Você fala: "Caralho, você começar a imaginar a coisa, velho". é aquela musiquinha, é a voz do Gil é... Gomes, velho. O cagaço que dava, aí você não tem ideia. Não, ah, imagina. O pior filme de terror eu tinha, que tinha era essa eu porra. Tinha, eu tinha medo dos locutores. O Zé do Caixão coisas. um dia deu Também. medo. Porra. Não, eu não aqui. tive medo de Zé do Caixão, não. Eu, meio... Pô, eu... Ah, não. eu achava ele meio. antisséptico anticept. Não, eu achava ele aumentado, tá ligado? Acho que ele passava do sal pra mim, no, no questão medo. Eu achava aquilo meio folclórico. Era uma mistura de Mazarope com é, Conde Drácula. Vou te assustar, Eu falava, não. É. Eu falava, não. É, Não dava tá é, me dando medo. Agora, pessoas... agora, isso me dava medo. Quando eu era pequeno. O Trauma quê? de infância. O quê? Encerramos a nossa programação. Amanhã, às oito, começa o bom dia. <laughs> Bicho, encer... encerrava a programação da TV. Pra mim, parece que o mundo desligava e só eu tava acordado. Eu falava, meu Deus, eu vou morrer. <laughs> Sabe, eu ficava com medo que a televisão desligava. Ficava só os códigos de barra. Puta que pariu. Eu falava assim, eu preciso dormir, eu preciso dormir, eu vou morrer, eu vou morrer. É, eu, sério, eu, eu tinha medo que estava todo mundo dormindo assim. Encerramos a programação. Amanhã às 8h15. Bom dia, Brasil. Eu já assinou aquele <laughs> locutor. Era uma desgraça <laughs> na minha vida, cara. Me atormentou muito essa porra desse locutor da madrugada que desligava a TV. Aquilo Não, me matava. Pois é, velho. Ninguém teve a brilhante ideia de reprise, né, nessa época. Na época era. Não, não, mas né? você sabe por que, que os caras tiravam a TV do ar? Ah. Por causa de custo. E tinha que fazer a manutenção. Ah, é verdade. Eu não posso dizer de uma dessas. Não, é, é era gente, tudo viu? valvulado, tinha horário para desligar, se não queimava. Então, o cara acha que desligava a TV pra poder é, fazer a manutenção pro um outro dia não dar pau na TV. Então, e era... sindicato também, né? Ninguém vai trabalhar 24 horas. É. Que é o que é? é. Fábrica, Bom, Pavinato, né? você se formou então Aí a eu A gente quer pra saber. Cá, então, ah, então. Foi aquela coisa. Queria fazer. Gostava de teatro, mas queria fazer de... direito. Não podia fazer teatro, não queria fazer direito. Queria fazer teatro. Não... Ó, o filme é ah, não é atração fatal, é. não. Estão um corrigindo dia. aqui. É estilo selvagem. Tá? Estilo selvagem. Sim, é. selvagem. Tá. Isso mesmo. Então tá. Obrigado, Gugu. Que que você... é, é, obrigado. obrigado, Google. É, porque eu precisava sair de Tapira. Porque ser é, um gay de interior. Um ambiente super religioso. Você, você pedir pra ser motivo de gozação. Caramba. Então eu tinha que sair de Mas Tati. você era muito e zoado tinha... lá ou não? Pô, eu era chamado de Saritavite. Eu tinha que. <laughs> é verdade. Caralho. Nem que velho. tinha a, a trilha sonora, Sim. era a música do Edson Cordeiro. Puta, uh, uh, era uma versão de Babalu. <laughs> Puta que pariu. Caralho, É. Velho. E. Aí eu vim, falei, bom, preciso me sustentar. Primeiro, eu preciso ah, me sustentar é aí ir né? pra. Ir pra, pra São Paulo, porque em São Paulo dava pra gente ter vida privada naquela época. Você conseguia ser anônimo em São Paulo. Sim. Antes do smartphone, velho. Sim, você tinha. Sim, a... sim, é vida é, Nós tínhamos um amigo, o Paulinho perfeito. Rola, de então Lembra dele? Eu preciso de um Ah, lembro, lembro. Paulinho, Ele achou? O Paulinho. Acho que não. O Paulinho. <laughs> o Paulinho Rola sempre falava isso. Gosto de vir a São Paulo porque posso comer pizza, as pessoas me enchem o saco, as que, todo mundo é. Né? Ele falava isso. Como é que é? Gostava de comer pizzas à tarde de ele metrô. É de ele ia ter. Ele lá em Tainhaém, a galera em perturbava ele. Em São Paulo. Em todo mundo conhecia. É, porque ele você vira o um pra... motivo de chacota da cidade. Ele pra cá. É. Entendeu? Né? São Paulo. Aí ficava todo mundo assim, na escola, assim, ah, o Paulinho rola. Isso. Ei, tava tá virando Paulinho rola. Eu não queria virar modificador. Então perfeito. eu vim pra cá, estou, é, direito pagava, estágio em direito pagava bem, vim, fiz faculdade, dei uma trollada no pânico, Beleza. ainda conheci meus vidos, depois de 20, 20 anos depois. Vivo aqui, anos depois nós aqui. Demais, estamos aqui. Cara, porra, a vida é legal, né? A vida é legal. A vida ela é foda. É legal, né? A vida ela é foda. E vim para cá, fiz direito. Aí comecei a gostar, comecei a trabalhar, comecei a ganhar dinheiro. Trabalhei em grandes escritórios uhum. e fiz minha vida. Me formei, mestrado, doutorado. Comecei a livre docência, mas ainda não terminei. E chegou em 2020, do final de 2019, 2020. Eu não queria Bom mais advogar. Mir. Não queria, mais não, que queria que... mais? não queria mais, não queria mais. Estava infeliz, assim, não queria. Cara, que legal. Mas eu que, qual é a tua área assim, no direito, assim, que você era campeão? Campeão? Campeão, assim, foda. Porque você é foda. O bonzão, pica, você já. Seus é, argumentos a são. A minha foda. área acadêmica é em direito civil. Né? Eu fiz tá. mestrado, doutorado. Agora. A livre docência eu comecei fazendo um misto de direito civil com direito criminal, porque eu estou escrevendo a teoria da antipersonalidade, que é sobre psicopatia e o tratamento jurídico à psicopatia. E eu sempre me pós em direito do trabalho, já trabalhei com falência e recuperação de empresas, já trabalhei com as... já tudo, participou já. De, já passei de tudo, de mundo, Eu gosto de litígio. Você gosta? Eu gosto de briga, gosto do, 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 da, da, do litigans, né? Que todo mundo fala inglês hoje. É. O litigância. O litigância. Mas não, o litígio. É, do, do, do litigans. é, porque o advogado, ele é bom, ele prova o, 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 o a hora que ele joga o litígio, né, irmão? Nossa, e pra o litígio, né? você não quer treinar. Tribunal de ética da OAB, tratar juiz. É. Nossa senhora. É. E reverter, reverter é complicado. Eu não sei, eu sempre fui muito muito louco. Quem foi né? teu professor? <laughs> professor de quê? Na faculdade, que deu aula para você. Muita gente. É. Tipo, não, os, os que a gente conhece, os o grande público conhece. Pica. Como diz o Emílio, o Alfegão Médio conhece. O Ofegão Médio, não sei se conhece algum. Vamos ver. O Celso Laffer. Celso Laffer? É, o Ofegão Médio não deve conhecer o Manuel Gonçalves Ferreira Filho, mas. É, é, o é Ofegão é é Médio maior, não conhece. Foi o maior, é o maior, é maior constitucionalista vivo do Brasil Quem? até hoje. Não é o tiozinho lá, o. Tem um tiozinho? O Ives Ganda. Não, ele foi. O Ives Ganda foi calouro dele. Caralho, Caralho. É. Caralho. É, tio é Esse tio aí então não, é. O era filho. Ele é o. Como é que chama no Supremo? O último lá é o. Primos Interpol. Não, como é que se chama no, no Supremo? decano. Quando... O, o decano da o decano. barata. Eu não sei se ele foi contemporâneo do Ives ou se ele era um ano. Eu já falei com o Ives disso aí já. Eu acho que o, o Ives me falou que o maneca era da uma turma à frente, eu não sei, ou era da mesma turma. Mas era dessa cepa, né? Ives Gandra Martins. É, e tem, tem muita gente, mas é muita gente do que mundo jurídico. Quem mais? Juízo, te deu aula. Pô. Conhecido. Conhecido Miguel Reale Júnior, ah, conhecido Reale que Júnior, fez o impeachment é. da Dilma? É, tem conhecido, conhecido, não, é difícil falar para quem não é do direito, pô. É. mais? No direito aula? é conhecido para caralho. Né? No direito é conhecido. Ninguém do pra Supremo caralho. te deu aula? Lewandowski, que é, Alexandre aula? Moraes. Ah, você queria esses nomes aí? É, eu estou então, um pensando em nomes de reis. Ah, nomes... entendi. Desculpa. Nomes Desculpa. É, é, de entendi. medalhões antigos, entendi. né? Entendi. Da... Clássicos, né? Os clássicos, grãs. né? Que já se aposentaram. Desculpa. Eu não quis, eu não quis foi pegar. Foi isso que eu imaginei. Foi isso tá. que eu imaginei. Desculpa. Foi isso que eu imaginei. Não era só uma Mas questão teve... de juridicamente como é que é o termo usado para aceitar um. Notável saber jurídico. Notável. É. Não, é notável. Notável saber jurídico. Tá, Mas teve, sim. O teve Lewandowski, tem o Alexandre Moraes. Te deram aula? Sim. E como é que era? O tomou zero de algum deles? Não. Não? Não. Nunca tomei zero. Arguição, Arguição. Ah, era bom aluno, o gordinho nerd da sala. <laughs> eu fazia fichário, meu caderno ficava no Xerox na véspera da prova. Eu é mesmo. No no cheque, a galera assim. já te chupinhava. Era o famoso é. Jejula. Olha, o Alexandre Moraes era o professor mais engraçado que tinha na faculdade. Mentira. Engraçado, velho. Ele tinha cabelo na época? É tinha. mesmo. Tinha cabelo? Vasto. Mentira. É sério, é verdade. Era cabeludo? Xandão cabeludo? Não, não cabeludo. Eu tinha cabelo igual o teu. É. Um pouco mais que o seu. Eu já Eu vi fotos dele. Cabeludo. Porque ele tinha os livros, né? É. É. Eles tinham sim, um... sim. Ele tinha umas obras... E tipo a aula dele era meio um stand-up assim, velho. É, ele mente, é um sujeito ele é um sujeito engraçado, de tirador de sarro. É. É. Naquela época era. Pelo menos era. Não, né? mas eu conheci é. o Alexandre de Moraes na Jovem Pan. Ele realmente foi um cara muito gente boa. Trocou ideia, falou umas besteiras. Não, ele foi. foi ele foi, fala foi, meio foi, cebolinha, né? Ele fala um pouquinho de cebolinha. É. Coloca, acha? Coloca as letras? Eu acho. Presidente, pagoga. Ele manda os agoga. Você acha? Você eu tá acho. Eu sou muito atento a. Eu tenho um probleminha. Ah, É probleminha. Você é imitador. Não, né, é, eu, é. eu pego rapidamente. Ele fala assim: o Eguejo, ele manda, desse Supremo, o federal. Ele manda, pode perceber. Pega lá, eu pego no filme. É verdade, é verdade, é verdade. É, você tem razão. Federal, federal, ele fala. Federal. É verdade, e... é verdade. Ele é precisa verdade. destravar um pouco as línguas lá do professor Alexandre. Não toque assim, que eu pego assim, eu peguei. Qual é o game? telefone dele? Eu, eu já falei. Se trocar, no <laughs> WhatsApp. Bateu um fio pra ele agora. Eu, não, eu não tenho aqui. Eu vou ver <laughs> se alguém tem pra te passar. Não, mas era bom fazer uma fonozinha aqui. É uma correçãozinha muito pequena. É. Tem uma boa pessoas que eu percebo que são assim. Então, passa o recado pra ele. Ele é. vai assistir, com certeza. Então, Xandão, Alexandre de Moraes, seu Faço excelentíssimo ministro. É. É, tem um Federal, tem um Ceboga, ele tem um fedegal, é no R. Esse tipo de piada você não pode rir, não, mas é sério. Não tô falando, não, eu tô, tir... não, eu tô é quieto. Não, eu não estou fazendo piada, eu tô falando a real. Não, sim, já falou, acabou, É assunto rápido esse. Tá bom, então vai. Esse é assunto rápido. Mas eu aí gosto Em 2020 abraço, desistiu de fazer <laughs> advocacia. De desisti, direito. desisti. Não quero mais. Não, aí parei, fiquei numa depressão fodida. É mesmo? Saí de depressão, depressão. fodida em fevereiro de 2021, uma mesma assim, Pegou a pandemia fodido em casa. Foi, e aí depois eu comecei a ler que eu queria escrever um tratado de liberdade religiosa como tese de livro docência. Mas aí eu acabei escrevendo um outro livro que chama Estética da Estupidez, que foi meu primeiro livro fora do campo jurídico, dentro da filosofia. E aí eu comecei a fazer. Eu comecei a, a, a da consultoria jurídica para seriado de true crime. Caralho, hum, legal. Né? Seriado de true crime. Uma investigação criminal crimes perversos. Isso é o Brasil Paralelo que fazia? Né? Não, não, a Medialand. Mas o Brasil paralelo faz, faz uma parada, investigação paralela, não tem uma parada. Não sei, não sei, não sei mesmo. Não. não sei. Aí uma... eu comecei a fazer, aí comecei lá a falar do crime, né? a condenação. Por que, que foi condenado ah, isso? Foi condenado aquilo, né? Aí comecei a, o pessoal da produção também mostrar como é que, olha, processo, ver lá o do cadavérico, etc. Aí foi legal, né? Foi um período legal, até que um dia, né? A... A Mariana Ferreira falou assim, oh, você não quer fazer, você não quer apresentar o um programa? Eu falei, vamos embora. Quem que é a Mariana Ferreira? Desculpa. Da Jovem Pan. Ah, é, foi é, assim, no Linha foi. de Frente. Ela é, assim, você não quer fazer? Mas ela te conhecia Aquela, desse lugar? Pan. É. Ela era tua fã ou trabalhava com você? Não, ela conhecia o programa. E falou, pô, esse cara é legal. Ah, ela foi é. atrás de você. Mariana Ferreira, é. ela tá lá ainda na Pan? Tá. Então foi graças a Mariana Ferreira. É, e, o, e o Emílio, claro. O velho, o Emílio te conhecia? Não, mas ah, ele. Ah, não, quando ele viu você no ar ele já puxou pro pânico. É, é, é. Não é porque ele botou ficha. Porque o que aconteceu? Quando a, a televisão começou, precisava tava faltando grade, uhum. né? Então a, a dona da Midialand que que fazia investigação criminal, ela me levou para fazer um negócio de sábado lá, chamava a prova de bala que a gente ficava discutindo uns assuntos. E aí. A Mariana teve a brilhante ideia de me chamar para apresentar a Linha de Frente. Que era a Carla que fazia a Carlinha que Secato. Era a Carla Secato que fazia, quando ela saiu. E aí teve uma resistência. Nunca fiz televisão, né, velho? Aham. Uhum. Né? Aí o Emílio falou assim, não, pode tacar ficha. Meu, o velho tem a puta visão, né? O Emílio é foda, ele tem um olho... É é. Ele... ele é um olhar... É um... é... O pânico, ele foi olhar esse cara aqui, esse cara aqui, ele é foda. Não, ele é ele é ele, ele é, do ele é, gênio, ele é e gente boa, né? É bom de resenha pra cara, não é, caralho, não é, patinador, é, é não é. Sabe o que que é? Né? <risos> <risos> ele, fala, ele, é, né? é. ele nunca concorda, é, né? É. Não é, pra... Sabe o que que é? O melhor as conversas da Dirce, é. né? É. Nadirce <laughs> é maravilhoso. Um beijo pra Dirce. beijo. Adoro a Dirce, amo. Beijo ah, de saudade. Quem não ama a Dirce tem que ficar igual quem dá dislike. Exatamente. É. A Dirce é, é foda. Dircinha, te amo, amor. A Dirce, a panqueca da Dirce. É é. sensacional a Dirce, o bifinho, a picanha brasileira da Dirce é, im é muito imbatível. Velho. Mas aí é. Não é Sabe boca. Que aí que o que velho é poder Vou assim, te é. contar. Vou te contar. <laughs> Né? Bom, assim, aí foi que, tanto que ele ajudou a segurar a bronca, né, quando é, na diplomação do Lula, eu fiz aquela besteira de comer papel enquanto o ministro discursava, né, que foi minha primeira suspensão. Aí depois em janeiro, depois que o Augusto no ensaio do Pingos, uhum. aí tiveram uma outra genial ideia de, não, vamos pôr o Pavinato no Pingos nos também. Uhum. Você arrebentou ali, meu irmão. Não, e foi gostoso porque a gente começou a criar, né, uma identidade Sim, nova para o programa. Pra caralho. É, e você tem uma coisa pra assim caralho. que eu admiro, para caralho, assim. Ah, eu sou caricata, meu Não, amor. eu sei. A sua caneta. <laughs> ah, minha caneta, Eu porque, adoro. Eu adoto. Rapaz, eu você tem que segurar algo fálico na Você, da data, você... Gente é empoderado. Não, você ensina a gente a ponto a ponto, tá ligado? É um bom nome para você, ponto a ponto. A, a balbucia as palavras Você desmancha Balbucia um, tipo, uh, Balbuciar, dizer, falar ah, ah, sim. Sabe, você debulha aquilo E a ponto a ponto Você mostra Distrínse, Então isso né? para quem tá em casa E o muito jeito obrigado, que você faz Acaba é elucidando é. a questão Dentro de nossa mente É, não, tem que ter esse cuidado Que o que eu vou falar é técnico Ninguém sabe é. Aí você decifra é. É exatamente. O Reinaldo também é assim, o Reinaldo Azevedo, ele tem esse poder também de Mas é, mas ele é. foi uma referência. O Reinaldo é foda nisso mas foi aí. Foi ele que começou né, essa onda de falar em política num horário uhum. que era do esporte. Uhum. uhum. Olha aqui. Olha aqui. É exatamente, exatamente. Ele era é meio referência. Juca Pirama, né? Meninos, eu vi. Ele era beijuca pirama. Meninos, o... eu vi. É. é. Meninos! <laughs> Titio vai mostrar. Então você tem é, essa. É, é, é. Ele tem. Ele sempre foi bem cercado de, né, de pessoas bastante é, capazes de elucidar para ele os trâmites. E ele tem esse dom de comunicar muito bem as coisas. E, uhum. e eu sou, era professor de direito também, né, direito civil. Uhum. Então, aquela coisa giz na mão, salve a professorinha. E, é. e depois que eu fui come, comecei a escrever fora do direito também, eu fui me adaptando a escrever, a saber que as coisas que eu sei não são óbvias. Então eu começo a falar: é, a nação brasileira, que não é uma nação, porque nação é tal coisa, tal coisa, tal coisa, então é um Então, eu tenho, toda palavra que eu uso, que eu acho. Pode ser até que todo mundo saiba, mas que eu acho seja técnica eu faço questão de explicar a palavra. Tá. Eu tenho, eu preciso caralho, explicar. Tá. Então aí eu explay, eu vou falar, eu tenho uma frase, às vezes eu explico todas as palavras da frase para a frase fazer sentido. Você me inspirou, estou lendo a Constituição. Não fala, não dá, é ilegível. Não é, é sério. Eu comecei a ler um é sério, duas elegível. pessoas que me inspiraram a ler a Constituição mesmo. Tá fala aqui, assim, eu vou ler essa porra, você e o Alexandre Garcia. Assim, que ele, ele é um cara que é muito. Puxa aqui na lei o artigo tal, ele, ele vai falar. É, ó, exato. Né, traz, o, traz a carta magna pra galera, assim, ó, é por causa disso da lei tal, dia tal. Eu falo, pô, preciso ler. Só que assim, eu comecei a ler. Cara, ela entra em contradição o tempo inteiro, meu irmão. É, exatamente. Caralho, ela tem uma lei e na eu... outra ela desfaz a lei. Aí, do desfez a lei, tem uma outra que desfaz a lei que desfez Foi a primeira desfez, lei. E aí né? você o terminou de tal. ler, amanhã já fizeram uma emenda que mudaram. Porra, eu vou te mandar um Ela é muito contraditória. Eu, eu vou te mandar o curso de Direito Constitucional do professor Manuel Gonçalves Ferreira Filho. É o curso mais sucinto. Ele tem uma capacidade de síntese das coisas que é fenomenal. Né? Ele é professor emérito do Lago São Francisco e de Sorbonne também. Ele tem uma capacidade de síntese dos conceitos que você vai gostar muito. Cara, eu tô você confuso. De, eu, vou, eu vou mandar o, Eu comecei o livro a ler, do, do, principalmente do o artigo 5 que é um artigo... Né? É... Longo pra cara. Porra, e ele é contraditório demais. Então, tipo assim, ele tem brecha para dizer: o juiz decide como, de acordo sim, com a sim. lei que tá ali. Não, o advogado manda mas, mas um várias, artigo. Várias, aí dá, várias não, mas -pica pica cara, essa. É. Ele é contraditório demais. É, na verdade, ela, Por que que ela é não é tão contraditória. Ela é insustentável. Não sei, aí é com você, irmão. Não é, ela, ela é insustentável. Ela é insustentável porque garantir uma. Algumas coisas fere outras. Sei que essas coisas sejam antagônicas, entendeu? Porra, cara. Não dá pra. pra você vê que eu não tô de zoeira. É, é, é a suviacho, Nossa Senhora, é verdade. Aqui, abriu o livro aqui, ó. A Sovia que livro, é só isso, você abre no site. Na Constituição, Será o é. site do Planalto atualizado. Não, mas no aplicativo livro do, da Apple, entendeu? Eu tô lendo ela, eu baixei ela no meu livro livro digital não, mas digital. Mas antes de você ler, eu vou te mandar o curso do Mano Gonçalves Ferreira Filho, você vai gostar muito. Tá que o mandato de segurança coletivo pode ser interpretado por... Eu vou te mandar esse livro, é bom. Bom, falando em constituição, é bom. vamos entrar nesse tema que eu acho muito legal. É... Eu queria, já que você é um doutor... Doutor, já PHD? O que, que você é aqui? Do, mestre docente? Não, é doutor. Em, em brasileiro é doutor. Não, mas você já hum. é livre docente ou não? Também. Não, não terminei a livre docência. Não, não terminou? Que é a última instância, né? É. É o Supremo Tribunal Federal da. da, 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 da do título acadêmico. Do é. título acadêmico. É. Livre docência. Você é. está indo para ele. Isso. Você precisa de tempo para terminar. Tá? É. É. Tranquilo. tá, Mas vamos lá. É, é super a, Eu, tranquilo, eu, a eu trouxe a Ana Carolina Suça. Oliveira, mãe da Isabela Nardoni aqui. É. Ela veio aqui conversar com a gente, sim, e, né, o bola tava sim, aqui. foi muito legal. E a gente estava falando sobre por que que o Brasil a impunidade impera impera mesmo? Por que que as nossas leis, principalmente o Código Penal, que me parece tem muitos artigos ali, muitas leis são antigas, de 1949, uma coisa assim. Uhum. Por que que o Brasil ele é um país que não pune, cara. Tipo Sim. assim, o cara tem 30 anos de pena, ele cumpre um terço, um sexto, sei lá não, o cara. Por sai. bom comportamento. O que que precisa alterar? Pelo amor de Deus, ajude a gente. O povo brasileiro ele clama por. por. Você sabe que, que isso no diz? Brasil. Por justiça mesmo. É. Mas não justiça, as leis são muito brandas. Sabe quê? que a tem expressão para inglês ver tem a ver com a legislação. É isso, é isso que eu quero saber. Né? Quando a Inglaterra, acho que foi 1825 ela falou que não ia fazer negócios com países que recebiam é, navios negreiros. O Brasil fez uma lei proibindo o tráfico negreiro para a Inglaterra uhum. ver, mas ele não tá. deixou de, de, de receber. Exatamente. Foi só depois de 1850. No papel. Papel. Então nasce aí a expressão para inglês ver. E a legislação brasileira ela é uma legislação para inglês ver. Na minha concepção para que existe a lei hoje? A lei existe para você usá-la como instrumento de coerção ou coação do cidadão comum. Uhum. Por que do cidadão comum? falar: um, uma vez eu estava no Rio de Janeiro, lá sempre tem blitz. Sim, é? pra... quando não é da lá lei Nasceu seca... a Blitz em 1921. <laughs> não, não é do Ivano Mas é, nasceu por é, causa não do é a... quê? Ah, ah tá foi o Lobão certo. que deu o nome. Por causa disso. Bom, hum, tava lá e não era de Lei Seca. Era porque a polícia estava com vontade de revistar. que às vezes a polícia está com uma vontade de revistar, com louca vontade de revistar. Aí, fazem as Aí começou a me revistar, tal, o pessoal falei assim: ah, por que, que você está revistando a gente, né? Não, porque a gente tá numa operação de apreensão de droga. Eu falei... Porra! Vai aqui do lado. Porra! Eu não sei como não morri aquele dia. Tu mandou essa? Mandei. Vai ali no pavão. pavão. É, não, sobe aqui, é. velho. Caralho, irmão. Então você fala, pra quem que serve a lei? Pra ficar coagindo e, e, e pra ser coercitiva contra o cidadão de bem. Porque o criminoso não está nem aí. O criminoso usa a justiça como método de, de planejamento é, tributário, ou planejamento é, é, de tempo de, de serviço. Uhum. Vamos lá. Outro exemplo. A gente. Eu conheço um monte de caso de, de estelionatário que não vai para frente. Então, o, o estelionatário, o cara que deve, o devedor contumaz, é um cara que usa a justiça para dever. porque Se ele devesse pro banco, ele ia estar tá pagando um juros absurdo. absurdo. É. Aí ele cara pega do amigo, engana alguém, etc., ou não paga um funcionário, não paga um fornecedor, que não é banco. Ele espera ser acionado na justiça, porque lá o débito dele vai correr a 1% ao mês. Então ele usa como planejamento financeiro. vai demorar 20 anos. Está é, é, dentro é, da contabilidade. Exatamente, está dentro da contabilidade. Ele está usando, ele está aplicando o dinheiro que ele devia para o outro, está ganhando mais e está deixando a dívida dele com o outro a correr 1% ao mês. Então... Isso tudo dentro para... da lei, né? Tudo dentro da lei. Uhum. Tudo dentro da... Agora, por que, que isso acontece? Isso acontece porque nós não temos, na maioria das vezes, eu devia ter medo de falar isso, mas se eu não falar isso, quem que vai falar? Então eu falo. Na maioria das vezes, os nossos magistrados e os membros do Ministério Público Existem muitos bons juízes, muitos bons Sim, promotores, perfeito, perfeito. mas na mesma proporção, as pessoas fazem concurso e se tornam príncipes do Estado brasileiro, porque eles são autoridades que não precisam pedir voto. Eles são autoridades que são chamadas de doutor porque são mais estudados. E eles têm a caneta na mão. Sem a caneta deles, a polícia não prende. E se a polícia prende quem eles não querem, é, é o policial que se ferra. A lei de abuso de autoridade no Brasil é uma lei que serve só para ferrar a vida de policial. Que é a autoridade que menos ganha, mais se arrisca e só se ferra por conta da lei de abuso de autoridade. que vai ver algum. Você já viu algum juiz ou promotor condenado pela lei de abuso de autoridade? Não, só policial. <laughs> só policial. O cara ganha pouco, mora no Aí, meio da criminalidade, pra agora ainda tem que usar a câmera, porque o mal é o policial. Então o policial ganha pouco, se arrisca. Então ele é a, a, o lado fraco da autoridade. Aí tem o lado do príncipe do Estado, porque ele tem é, estabilidade, vitaliceidade, no caso, juízes promotores. Vitaliceidade. Até. Hoje, qual é a punição que mais se aplica quando um juiz faz uma cagada fenomenal? Ele ganha aposentadoria. Ou seja, <laughs> o cara, tranqueira, só fez merda da magistratura, que tem que ser a mais nobre das profissões, porque é o cara que está julgando a vida o problema do outro. É ele que vai dizer o certo e o errado dentro da sociedade. Isso é muito sério. Perante nossas porra, leis. Isso é muito caralho, sério. Porra. Aí ele faz cagada a vida inteira, na passa cagada. na corregedoria, penalidade aposenta. aposentadoria. Aí ele aposenta. O que, que ele faz? Ele ganha aposentadoria quase o mesmo. Salário que ele recebia enquanto juiz, porque o recolhimento previdenciário deles é diferenciado, eles pagam mais. Então eles ganham quase o que eles ganhariam na ativa. se eles estivessem na ativa. E ainda por cima abre o um escritório de advocacia conhecendo todos os outros juízes. Então é uma fábrica de milionário. Puta prêmio pro cara. Né? Se você é um juiz Porra. bom, é que você é um cidadão bom. Agora, se o cara tá mal intencionado, ele vira juiz para ser condenado à aposentadoria e virar advogado. E aí você imagina a festa que não vira. Então é uma loteria. Caralho. Como os processos quando são, entram na justiça são sorteados, você não sabe com quem vai cair. vai cair. Exatamente. Você não sabe com quem vai cair. E aí vem a gente, o que, que a gente sabe? Tem casos que são solucionados. Tem sim, justiça sim. que é feita, mas o que, que dá no, no jornal? A desgraça. A desgraça que vende. A notícia que a gente tem é do que não presta. Dos juízes que prestam, dos casos em que são feitas a justiça, a gente não tem conhecimento porque não vende. A gente fica sabendo. É. Então é por isso que eu falo, na, pode ser na mesma proporção, porque a gente não sabe o que dá certo, a gente sabe o que não dá. E o que não dá já é muita coisa. Essa é que é a grande verdade no Brasil. Essa muita coisa que não dá certo já é muita coisa. Então o cara já se sente príncipe do Estado, já humilha o cara na audiência, já é o senhor de si, já não tá nem aí com o problema do pobre. O que eu já vi pobre sendo humilhado dentro de, tri de tribunal e também tem a questão. Mais grave do Brasil hoje. O Estado paralelo brasileiro. Ou você acha que um juiz criminal tem a vida sossegada? Vai ser o exemplo do promotor Lincoln é, Gaquia: que tem que andar com 10 segurança, ele e é a família inteira, porque o PCC jurou de morte. Porque ele não se vendeu para o PCC. Porque ele não só não se vendeu, como resolveu ainda bater de frente. Né? Quem que que quer isso? Aí, mesmo que o cara não seja corrupto, mesmo que o cara seja um bom promotor, ele já desiste. Porque é o narcotráfico. O que, pode, é que, é que isso, mexe é... com o narcotráfico? Eu não quer isso. Quem que mexe com o narcotráfico no Brasil? A gente nem sabe quem é. Que está hum. por trás. A gente não sabe onde eles estão. É. Hoje em dia, eles pagam faculdade de direito. Eles formam advogados, eles formam pessoas para prestar concurso público. Então a gente já tem essa mentalidade antes dos donos do poder, né? Que o cara da elite formou o seu doutor, advogado, é o doutor juiz. Então é um cara que não, já está distante do povo. E a gente nunca foi uma democracia. Então é aquela coisa. Você vai julgar o caso do pobre e tal. Agora o filho do coronel, um filho do coronel foi meu, meu afilhado de batismo. Nossa, eu estudei Conhece com o filho com do coronel. Né? É, o que que eu vou fazer? Não, vamos ficar por aqui mesmo. Né? Esta criança ela era bêbada. Esta criança Sim, era uma ir, vagabunda. É. Ela era drogada. Ele não percebeu que era uma criança. Melhor não, né? Então não vamos. Não vamos. Não vamos. Deus entendeu? indispor. Aí você tá... Porque o cara não tem punição dentro da carreira. Não tem. Mas não tem o, o, aquele é, é, do juiz, como é que é o nome? Tinha aquela mulher bacana lá que mandava bala, Eliane, não sei o quê, do Conselho Nacional de Justiça, não tem? Ah, coisa? sim, sim. Eliane, sim. como é que é o nome dela? ele É... é, é... Puta, quando eu te peguei agora, te fudi, consegui pegar me o nome. E o nome Eliane, dela. Eliane eu, eu esqueci o nome dela também. Eliane, que era uma mulher que... Que parece, me parece uma pessoa muito... Ela acho que foi a primeira presidente... Do CNJ? É, é, ela era ministra do STJ. Ela, ela foi né? para o Conselho Nacional de e Justiça... E... Que... Quando ele foi criado. Que era meio coisa, uma, uma ideia era de É uma ser... coisa atual, Conselho Nacional de Justiça. É Eliana Calmon. Eliana Calmon. E ela meio que era uma corregedora do juiz? Que escreve poesias, aliás. É? Escreve muito bem. Mas ela, ela Eliana, Eliana Calmon. Calmon, ela meio que era uma corregedora do juiz? Era meio isso, um trabalho... Então, assim. aí fizeram o Conselho Nacional de Justiça, o Conselho Nacional do Ministério Público, Tá, fizeram, fizeram. Já morreu a ideia. <laughs> fizeram para nada, mas fizeram. Mas essa moça começou trabalhando direitinho. Eu lembro. Não, dela. a Helena Calmon, porque foi quando é. começou. Ela é. foi uma das idealizadoras. É. A Helena Calmon, ela é uma revolucionária dentro do STJ. É. O que ela fez para é. é, conseguir melhorar a qualidade do direito para a população, ela fez ali dentro. A sabia. Helena Calmon, ela tem uma história sensacional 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 e mas, então você vira príncipe do Estado aí ah, você não se interessa pelo problema uhum. aí a polícia hoje em dia, que incentiva a polícia tem com a lei de abuso de autoridade no, uhum. atrás dela não, e Oba. aquela coisa do, eu sinto a polícia muito aquela coisa do enxugar gelo, pega, solta pega o mesmo cara, Exatamente. A Isso é complicado uhum. a polícia alcança pega, solta, pega e solta, por quê? porque aí o Ministério Público não quer ter problema, então ele dá um parecer para não manter a prisão, aí o juiz não está nem aí também, já fala, ah, o Ministério Público falou, então solta. Então, e, e as leis no Brasil, o, o pacote anticrime aprovado em 2019, é o verdadeiro pacote pró-crime, não é anticrime, é o pacote do criminoso. Ele que inventou um monte, a regra... Do. Mas assim, é o pacote pró-criminoso uhum. de determinada bandeira ideológica, né? Porque, ah, tem isso também? É. é, porque se você não tem audiência de custódia em 24 horas da data da prisão Foi em flagrante, acontecido. e nesta audiência que acontece dentro das 24 horas, o juiz não determina a preventiva, você tem que soltar. De, independente da, do crime. É a lei. Independente do Independentemente crime. do crime. Pode matar 10. O cara arrancou, o cara meteu o. O cara fez o. O cara é o cara que faz o serviço pro bola quando alguém dá dislike. Boa. Entendi. Entendi. O cara é o lampião. Sim, Exatamente. 24 horas, se em nem... 24 horas não tiver audiência de custódia, que essa audiência, que é em 24 horas, não transformar a prisão em flagrante e em preventivo, o cara tem que ser solto. Agora, a pergunta se aconteceu com qualquer uma das pessoas dos 1.345 brasileiros que foram recolhidos em flagrante no 8 de janeiro. Não. Não aconteceu. Não. Nenhum caso. Eu não estou dizendo que são inocentes, pode não, ser sim, culpados sim, sim. até. Só falta do jurídico. Do Só falta do jurídico? jurídico. Não teve. Por que, que os traficantes são soltos toda hora? Porque não tem audiência de custódia dentro das 24 horas. Ou porque o juiz não cumpriu algum requisito, alguma filigrana da tonga da mironga do Cabuletê para renovar a preventiva em seis meses. E a gente fica puto, mas está dentro da lei. Lei que foi aprovada em 2019, que foi chamado a Lei Anticrime. Que, que Moro, criou né? tudo isso aí. É mesmo, cara. não sabia. Exatamente. E que não na verdade, é uma lei, lei, é uma lei, né? essa lei e a lei de abuso de autoridade são leis contra o Moro. Que o Congresso fez. Que o Moro levou e depois é. acabou voltando-se contra. É, caiu na mão do Renan, hum. né? Caiu do nasceu, nasce uma estrela ali, né? <laughs> foi um texto novo <laughs> né começou com a Janete Claire entendi e terminou com aquele aquele bom caramba que escreveu vale tudo Virou... Gilberto Braga, virou Gilberto é, virou Braga. Gilberto Braga. Como, Começou como, com. Como o papai disse, tem, um, tem que cair um meteoro, Ele Meteor, tem que esperar Jesus Cristo. É. Zerar e porra, começar cara, de novo. Tô... Graças a você tá agora acabou pariu, de mesmo. me dar uma vontade de que o Lampeão volte pra gente ter uma referência. Não, se o Lampeão vive perdido os outros na gaveta. Não, velho. mas peraí, você não entendeu. Só pra ter uma referência de onde ir combater, entendeu? Tá. O que tá combater? Que o Porque assim. Mano, é tudo furado, cai por a goteira tá pingando de tudo quanto é lado. Não, hum, por exemplo. Incontrolável. É... Você me animou. Me animou. E, e essa lei facilitou muito a saída. Do... Mas e tem um outro problema ainda. Você falou de leis mais duras, né? Por que, que não cumpre a pena? Aí é um, as pessoas falam, né? O neoliberalismo, Henrique não tem nada. A lei de execução penal que dá toda essa moleza pro bandido é do João Batista Figueiredo, cara. A lei é dele é a lei de execução penal, que cria o, o, o regime de progressão de pena. Progressão de pena. É fechado, semiaberto, semiaberto, é. aberto. Se você lê a lei de execução penal, que é de 84, é de 84. O cara entra barra baixo é Jesus Cristo, velho. Entendi. Lei linda. Uma lei. Sabe aquela lei que dá vontade, assim, você lê aquela lei, você. Você se vê cantando hoje é um novo dia, Entendi. de um novo tempo. É uma utopia. É. Mas aí o que aconteceu? Para o Brasil atender aquela lei, ele precisava ter um sistema carcerário. carcerário decente, Mas ninguém né? nunca construiu um sistema carcerário nesse país. E aí o que aconteceu? Com a Constituição de 88 e essa miscelânea de coisas que você não consegue resolver sem estrutura, e essa questão e aí começar malversaram os direitos humanos aí direitos humanos no Brasil ficou mesmo só para bandido que só era evocado para bandido uhum. porque quando é para cidadão quando o cidadão de bem ele é ele é coagido ah por que que você tá me por que que você quer me mandar preso por, porque eu tomei uma cerveja na hora do almoço ou dirigindo à noite ah, porque é contra a lei é, contra a lei ah, mas tem tanta coisa que é contra a lei. Não é? Por exemplo, uhum. você fazer sexo com uma menina com menos de 14 anos é estupro, não importa o quê. Sim. Tá na lei! Uhum. Tá na lei! Tá na lei. A não ser que apagaram a lei. Eu conferi hoje à tarde não apagaram ainda. Tá lá. E de que ano é essa lei aí? Você sabe? Uf, faz tempo. De 49? Não, né? não. O código penal ele é da, da década de 1940, não, mas, mas esse lei, a, a, a o, o estupro de vulnerável, eu vou te falar de que ano que é. Para é. pra gente sacar algumas histórias aí. Não, tem um monte de história. Um monte de história. lei no Brasil, velho. É história para chorar e tá, Você tá animando, pra né, rir. bola? Não, você anima muito com o Brasil. Eu tô animando, você tá me animando. Mas a gente precisa mas ter é conhecimento, é que a é que a foi, velho. que tá na lei. É porque o brasileiro então... não tem conhecimento. A gente viu umas leis sendo aprovada, a reforma tributária. Aquilo não pode ser aprovado em é constitucional. Ah, mas você Aí, mas, mas ninguém sabe não. Por ela quê? Não foi aprovada. Ainda não foi, mas Anda vai ser Senado será. aí vão alterar lá, vai voltar para a Câmara. Isso aí vai levar uns 50 anos. Negócio aprovou a lei aqui, da reforma Isso aqui não aprovou foi nada. inserido isso no é, código. É o um primeiro passo para bater aquela Bater aquela, sabe, o chapéu, aí pega um chapéu, pega um, Escuta, ah, isso foi colocado do Senado, no, chapéu, no e... quadro penal em 2009, o estupro de vulnerável. De 2009? De 2009. 2009, é. 2009. E o que eu falava aqui da legislação, do que, não sei, é tanta coisa... Não, não, é tanta... o que eu tava... É, você tá mostrando como é que a coisa funciona, porque eu falo, pô, por que o Brasil pune pouco? Porque que o Brasil ah, é um pois país é. É, é, aí né? você vê a lei de execução penal, então... Imagina o seguinte: você entra numa faculdade, você quer o diploma. Uhum. tá? Então você vai para a faculdade, você vê a aula, você faz prova. Aí no final, você pega o teu diploma. No sistema carcerário brasileiro, a gente tem o sistema de recompensa, mas não tem sala de aula nem professor. Então o que, que se faz no Brasil? Você vai dando as recompensas pelo decurso do tempo. Imagina, eu entrei na faculdade, não tem professor e sala de aula, mas deu os cinco anos. Olha, eu quero tá meu for, diploma. Tá e é isso que acontece. Então a gente não tem estabelecimento para fechado, nem para semi-aberto, muito menos para aberto. Não tem estabelecimento não tem no bem, Brasil. Obrigado. Não tem local para o preso trabalhar, porque o preso tem que trabalhar na lei de execução penal. O preso tem que ler. O preso tem que se educar. Agora. Não tem cadeia, não tem cela. Ele tem que ser separado conforme o perfil criminal dele. É Mas quem que respo... a gente tem que responsabilizar? Porque a lei existe. O Estado! Mas quem? A figura do quem? Essa que é a minha pergunta. Nós temos no Brasil. É, é, o Estado é coisa pra caralho. Nós irmão. temos no Brasil. Prisões não, federais tem e que prisões botar, estaduais. Tá bom, a gente cobra de quem essa porra aqui? Governadores e, e presidente. Mas e aí o Ministério Público tem que fazer essa porra andar aí. Falar, ó, cadê as 50? Tem 200 mil presos? Precisamos de 220 mil vagas. Pois é. Mas se você não cumprir em 48 horas, <laughs> o senhor se fudeu. Por isso é Entendeu? mais fácil você usar a lei contra o cidadão Lógico, que é comum, óbvio. que não é autoridade. Óbvio. Só pra dizer que tem. É só pra dizer que tem, exatamente. Só pra dizer que tem. Temos aqui, mas pra inglês ver. Pega ali o maluco ali que deu uma. É, uma aí garrafa. o que acontece para falar: ah, aqui se respeita, tem uma progressão do regime de pena, para as pessoas se ressocializarem. Mal o cara entrou lá. Ele aprendeu a ficar mais perigoso ainda. Mas juntou com a turma boa. Porque não é o Estado que controla o sistema penitenciário brasileiro. Tem teses e teses é, é, de criminalistas famosos do mundo inteiro. Então o que fazer, Pavinato? Tag na galera. Tague Pega o Ways e escreve colinas. Corre pra lá. Vai <laughs> embora. Não, a gente tem que ter paciência. A gente tem. A gente Eu precisa, a gente precisa sentir cara, o peso da tudo. responsabilidade que a gente nunca teve nesse país, porque a gente nunca foi democracia. Nunca foi. A Constituição de 88 inaugurou, você vai falar que antes tinha democracia no Brasil, um país é, de, de, de letrado, quase 100% de analfabetos completos. A democracia só existe quando a pessoa sabe. O que o prefeito faz, e aí ela vai votar para prefeito. Ela sabe o que o presidente vai ela vai votar para presidente. Isso não existiu no Brasil. Era, não existe até hoje. Era chinelo, era o cabresto. Né? Se cabresto. a Anitta, que é a Anitta, numa live com a Gabriela Prioli, perguntou do senador municipal, ela que tem condição de saber as coisas. É, senador municipal é foda. Imagina a dona Irene. É, mas o povo, ultimamente, eu tenho percebido que as pessoas. Como nunca, graças a Deus. É, por isso que tem a que novela dá nove. conhecimento. Então, por isso que, assim, eu as pessoas falam, ah, é, mas o povo briga na internet, fala de política. Eu falo assim, graças a Deus. Porque antigamente o cara sabia mais do Leleco da novela do que. Do Leleco. E agora. Pesso As pessoas sabem quem são os senadores. Quem matou o É, o, é, o Brasil era isso. Agora o povo sabe. E, e, porra, o povo sabe mais o. Não, o povo os os tinha raiva e... de vilão de novela. Lembra aí. Pera aí. Porra, bater então, na rua. É. Não, mas o povo hoje sabe mais os, o nome dos 11 ministros do que os caras da seleção, porra. Isso Exatamente. é um avanço. Exatamente, seleção na minha tá opinião uma beleza. Não, mas é um avanço, porra. É um avanço para virar. E com avanço elas Só avançam. Só que aí fala que é ódio, porra. Aí complica, que é fake news, o caralho aí começa já ah, mas a remar aí contra, já é uma né? outra história. Mas eu admiro. É outra eu fico feliz, cara, como cidadão, de ver pessoas, saber o nome das pessoas, dos políticos, senadores. Porra, o político, a autoridade, ela precisa ter um certo. sentir a pressão, né? Ulisses Guimarães falava, né? Que o povo tinha medo do barulho das ruas, né? Os, os políticos, né? Eles, a coisa que eles mais temem. É, o barulho da rua. E o barulho está alto, cara. Tá é, alto. E aí isso acaba criando essa, tá, essa tá. treta. tá alto hoje na rede social, né? Que é a nova é. rua. É a nova praça. Não, meu pública. irmão. O Brasil nunca colocou tanta gente no 7 de setembro ou na Paulista. Nunca vi isso na vida, meu irmão. Uma mobilização espontânea dos últimos anos, desde 2013 para cá, o Brasil aprendeu a conhecer a rua. Você não achou bonita essa, não, Luciano? Vamos fazer uma música? Vamos dar tchau pro vento. <laughs> a hora que veio, o vento, ca... vento, veio um carrinho, vento, eu não vento. vou falar de ninguém. Não vou falar de ninguém. Uma hora que veio um carrinho assim, né? Lembra, a viúva porcina na primeira cena do Rock Santeiro? Que ela vem com o vestido Bem vermelho bonita, no escorte lá. É. É. Lembra? Não parecia. É. Primeira cena, Mas que ela essa... vai quebrando o set de filmagem. Você acha que eu acho que eles gostaram disso aí? Foi meio de propósito. Sabe que lembra sabe aquele desfile do Daniel Ortega? Tem duas maneiras de se comemorar a independência de um país. Duas. O que, que é independência de um país? Independência é o ato que torna um, um país, um, um local, um estado soberano. Uhum. O que, que é soberania, supremacia? Uhum. Ou seja, contra ele e sobre ele não. Pode nenhum outro poder. Ninguém apita. né Ele é a instância primeira e última. Soberania. O que, que é Estado? O Estado, na forma mais simples de definir Estado no direito do Estado, dire... o Estado é aquilo que é composto por direito, território e povo. Direito, território e povo. O direito é sempre a ordem vigente. Né? Então, tem duas formas de comemorar a soberania: primeira, é a ordem soberana. Comemorando a sua soberania, uhum. como um desfile bastante formal, para marcar uma data, porque eles têm motivo para comemorar. Faça um desfile caro, impede o povo de entrar, porque não quer vai, é para não estragar a festa, e tudo tem que ser oficial, que senão é fake, senão é golpe. Essa é, uma, essa é uma maneira. Uhum. E tem a verdadeira soberania, a verdadeira independência. Por exemplo, Estados Unidos, 4 de julho. Rábis qualquer rábis lugar rábis que você voltão, vai, o povo é. solta rojão, dança é. pelado na rua, comemora faz, cacete, é, exatamente. Todo é. mundo com a bandeirinha. Nossa, o que eu já passei 4 de julho em Fire Island, lá em Nova York, que viu um barco cheio de drag queens soltando... É. Não, é, qualquer lugar é. que você é. vai é. nos Estados Unidos, você tem o povo razão. comemora espontaneamente. É. Mas estava rolando Porque isso aqui. esta festa de independência, o povo se sente soberano. O direito é soberano. Então, em todo o território se comemora a soberania. Sim, você vai num bar e comemorando. Você vai num exato bar, em qualquer canto, Agora, é. esse jeito de comemorar, em onde o território inteiro comemora, é o jeito da democracia comemorar a independência. Uhum. O Ou outro já não é. É o desfilinho ali... É o desfilinho. É só o direito. Só o, nem o direito, porque o direito aqui também, coitado. A não pode falar mais. A gente então, fala que é o, o então poder. Vamos, de, o, pô, vamos falar. A ordem vigente. Vamos falar. A gente mora num arranjo. É isso. Arranjo é um arranjo. Vamos juntar aqui o time. Sabe que é arranjo? Sabe que é arranjo não é? não. Pega o time do bairro aqui, vamos montar um time pra ver se. Ah, é uma... junta a turma que deve. Vamos arranjar Deus. um negócio. Aqui. É, um é um arranjo, caralho. É. Pega essa porra ali, bota ali, vamos aqui, assim é um arranjo, tocamos é. a bagaça. É meio isso, um arranjo. É uma coisa que não tem uma ligação, uma organização. Não, é o que tá menos, desorganizado. É o que menos tempo. É, tá meio. Caralho, tá meio coxa de retalho. Porra, mete aqui um, esse tecido aqui, vamos. É, porque ninguém faz. Ninguém porra. toca, ninguém faz a sua parte. E aí a gente virou uma democracia no papel, mas o povo não sabe para que serve o deputado e o senador, então a gente fica elegendo pilantra. Mas aí é o pilantra um... tem problema na justiça. E como é o legislativo que é o freio e contrapeso do judiciário, e o judiciário fala: oh, tem uma pastinha com o seu homem aqui. É. Mas sabe o que, que me dá ódio também da nossa? da nossa eu sou um cara que o. Então gosto... tem que ter paciência eu... Eu sempre... e promover conhecimento. Não, vou dar um por... exemplo. Eu gosto muito de política, acompanho desde pequeno, de verdade, assim, uma coisa que eu acompanho no Brasil. O né? Dorico e tal. <laughs> Não, o Dorico Paraguaçu é outra história. Mas, assim, de época de jarbas, passarrinho, sabe <laughs> essas merdas? Eu gostava de acompanhar, eu era uma criança que eu acompanhava política, eu gostava, me interessava pelo jogo, pelo tal. Mas o que eu fico puto é assim, por exemplo, até o povo mais esclarecido, a galera que realmente está se dedicando a saber o que o deputado faz, vota no cara. Cara, da dois meses o cara já não é. Ele tá contra você, mano. E você não tem como fazer porra nenhuma. O cara vai ficar mais quatro anos lá e no contra o que você deu para ele. É, quando você deu. Você me representa no Congresso, você é um deputado. Votei em você. Do nada, o cara fica contra você, mano. E você não tem o que fazer. Você vai ter que aturar aquele pulha mais três anos e meio pra não, poder tirar é por o isso cara. O precisa de reforma política. Mas o que vai fazer tira, reforma né? política? Tá ligado, Bola? Sabe se tira. Pô, escolhi sentido, né? o bola aí quando você adora, escolhe você é, né? mudou quando você escolhe porque enquanto a gente não tiver voto distrital a gente vai ficar nesse negócio de coeficiente eleitoral que é um quando você escolhe que é um arranjo que exato é um arranjo. e depois ainda veio esta palhaçada de financiamento público de campanha que antes era por causa da lava jato mudou aí o financiamento público da campanha o que, que acontece fundão eleitoral fundo eleitoral e fundo partidário quem controla o cacique para quem que ele dá para quem quiser não para quem ele quer Aí é o caciquismo, o filhotismo, o apadrinhamento. Então você tem uma casta dentro. Porque você não... Aí surge um troço chamado internet. É o cara que se elege sem essa porra desse hum. dinheiro. O que, que você acha que eles querem tanto controlar a internet? <laughs> Obrigado é um por me dar muita mulher. esperança. Não, eu, eu, sair, eu esperança. Sair daqui não eu tô, tô, caralho, que orgulho, ordem, e progresso. Tudo que não tem nessa porra, meu irmão. Ordem e progresso. Agora, você imagina uma pessoa como eu, né? Um LGBT que é IAP, não. Eu sou viado, Vai, eu sou viado clássico. Aí você imagina eu que sou um viado clássico? Ah. E daí, né? Foda-se, não não, saco. não, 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 porque a maioria, né? É, é, é esse pessoal que gosta de como é que é? Põe um penacho na cabeça, como é que é? Põe o um penacho na cabeça e ah. uma andei, ah, Exatamente. Botava tambor, quero mais, eu quero mais. É o pessoal que canta danças, né? Sei. Aí você imagina que pra, eu não consigo nem fazer sexo mais, que eu virei o fa, a figura do fascista, entendeu? Uhum. porque eu não ponho o penacho na cabeça caralho então se você acha que está ruim para você imagine, imagine para mim mas tu matou no peito tu chamou pra, pra, pra linha de artilharia tu foi partilharia artilharia, não vem com essa também né? É. tu partiu para cima é, eu tô eu ando eu, tu tô falou, tô casta, tu falou. eu tô meses cara. quando você fala é sério mesmo, eu chupo menos piroca que muito hétero <laughs> muito hétero eu falo, ah, quanto tempo eu não vejo uma, velho. <laughs> Acho que até padre vem mais. Caralho, velho. <laughs> <laughs> Tô com a boca cheia d'água, rapaz. <laughs> Tô lubrificado. Ai, eu, preciso, preciso, eu preciso. Você tá precisando de um companheiro? Não. Então arromba pavinato. Quer dizer, é. arromba pavinato. Entra Pô, lá se eu, você, um um você é um rapaz latino-americano. É tudo igual. Insta, Twitter, YouTube agora também. Vamos fazer igual wall. É tudo arromba. Vamos dar os igual wall? Vamos relembrar o wall no bate-papo? Vamos. Então você é um rapaz que tá aí do outro lado? De onde é terceiro? Não, dê um DC, mas diga a sua, o tipo de rapazes que você gosta. Assim, DD, de, como descrição, na época do. Descrição, descrição. descrição. Moreno? Moreno alto, bonito, bonito, sensual. como é que é? Assim, onde é o teu ponto fraco? Não, porque daí vão falar que é preconceito. Também tem isso. E, né? aí, eu falei, a gente tá quase tem entrando... Que cuidado, você tem que... né? Não, Nossa. mas dá um tipo aí que você gosta. Aí, assim, vamos falar o que seu é... ponto fraco. Aí vão falar, ah, aí amanhã sai na, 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 no UOL. O UOL tá assistindo, né? Ah, tá. Ah, o UOL, para escrever de mim, tá assistindo. Aí fala então. assim, Pavinato se mostra gordofóbico ao descrever o homem ideal. Mas ninguém de... lê essa merda aí, relaxa. Ah, Não Lê, lê nada. Mas não é encheção de Não, do essa saco. galera, assim, o UOL é muito lido. Mas, assim, essas essa notícias, às vezes, de tijolo, assim... Ah, tá bom. Ah, tá bom, assim, tipo o Sérgio Maruni. Sérgio Maroni. Quem? Ah, você curte Sérgio Maroni? É, Securte, Sérgio Maroni. Mestre, tô falando do a, a casca. A casca. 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 A lataria. Sérgio Maroni, uhum. você mexe com a co, qualidade Nossa, co, co Nossa senhora. É? É. Baba. Nossa. A boca enche d'água. Nossa, eu perdi estribilho. De... Então põe o fone que eu vou falar, Sérgio Olha, Maroni. Eu, se você ver aqui, <laughs> deve estar tá tão molhado. Não é que não tem de couro isso aqui. Põe o fone. Põe o fone. Peraí, alô, alô. tá, tá ouvindo tá o Pavinato? Eu tô. Tá ouvindo? É que é o cone do silêncio do Agente 86. É, é agora. pra você só ouvir o é. que eu vou dizer pra você. Só você, ah, Fecha o então. olhinho. Fecha vou... o olhinho, não. Fecha o olhinho olhando pra câmera O duro é que eu nem sei a voz do Sérgio Marone. Não, peraí. Foi... Tá não, maluco. não é isso, não, não é isso não. Só vou dizer uma palavra. Ah, ah, bem massa. Vai, vai, vai. <laughs> Sérgio Marone. Mexe contigo. <laughs> Olha, Sérgio Marone, então, é um. É um se, ele mexesse, se ele mexesse comigo, eu ia. Entendi. Entendi. É, mexe com esse coraçãozinho de papai. Não mais nada. Pra viver. Coração, mexe. outra coisa com ser. Também. Quer dizer, Ele é o teu crush. Coração. O teu crush. Ah, mas tem muita gente. Fala outro falar. crush assim que você fala. Nossa, eu vejo na rede social chulindo. O teu menino do Rio. Calor que provoca arrepio. arrepio dragão tatuado no é, braço. Quem é? O seu. E lá no posto 9, atrás de um gringo, desesperadamente, né? O menino do Rio Atual. É. é. Farm de amor. menino do Rio Atual. Atual? Farmzinha? É. farmzinha. Quem é a brancona de mais idade aí é. <laughs> falando enrolado? É. Farm de amor. Consegui um green card. É. Nossa, Quer a dizer que Sérgio Ser... Maroni. Você sabe do que meu é um... coração? Não. Vamos criar essa hashtag. Vamos. Hashtag Sérgio Marone do meu do coração. Meu coração. Só a gente vai entender. Sérgio Marone do meu coração. É bom que é curta, né? Então curtinha. Curtinha é mas, boa. Mas hashtag já que você é um cara, é não, mas então, mas você que é um cara letrado, deixa a galera escrever um pouquinho. Parar de TB é também. É Vamos estimular a... meme, né? o meme. O meme é novo hieróglifo, né? O Nós o estamos hieróglifo. voltando pro hieróglifo é. com, com o negócio do meme, com, com os emojis. É. É hieróglifo, é, velho. É. é. Figuras rupestres. É. <laughs> Para é animais aí. selvagens. É, eu estou ligado. É isso aí. Para animais selvagens. Cara, que honra é, é te é receber aí. aqui. Vamos pro superchat, bola? Porque Boa, o bom. papo aqui com você, se deixava vamos até. Superchat. O chat. chat amizade, chat amizade. Chat, vamos, chat, vamos pro amizade. chat amizade. A gente Ele fazia. A gente... 900, 110 388. <laughs> conexão, torpeiro. É só ligar, tem sempre, sempre chat, alguém amizade, na linha. Pô. Você ligava. Nunca liguei no Conexão é. Torpedo. E aquele, porra, se, telesexo ligue 2 a 6 dos meia dos meia. Mas você sabe, que na época do telefone de descar, tinha o um negócio do Chaves, né? Sim. Se você quiser conversar com o Chaves, pega o telefone e liga pra ele. Aí a minha mãe punha um cadeado na lá em casa, na, aí você disco. descobriu de bater. Mesma coisa. Com 6 anos de idade. Véio. Você é mais novo que eu. Você queria ligar ideia. pro Chaves? Não, eu, eu não ligava batendo tá, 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 Já batendo desde pequeno, é. já batendo. Meu pai também <laughs> metia o cadeadinho a gente ia lá e É. <laughs> tá aqui, Ai, para, caralho. Bicho. Vamos lá. AMF Import, opa, Bola e Carioca. Opa, opa, opa. Somos da AMF Import. Somos referências em carros importados e blindados no Brasil. Chique. Quem quiser saber mais novidades, segue no Insta arroba, AMF, underline, import. Boa, tá bom? Diego Martinez. Fala bola e carioca. Tudo bem? Tudo bom, amigo? Como é que eu chamo o meu menino? É menino ou menino, menino, É menino ou É ou é, é Sérgio Barone menino. Ah, menino ou menina? Sérgio Barone ah, mexe comigo. Ah, se mexe. Nem assumido, nem desassumido. Não Simplesmente. sou, não. Não sou, não. Nem assumido, nem desassumido. Caralho. Simplesmente, Aguinaldo Timóteo. É. <laughs> Hum. Saudade do Aguinaldo, puta que pariu. Imagina ele aqui no podcast. Puta que assim. pariu. Olha aqui, bebê. É, <laughs> <laughs> eu adorava. Eu adorava, velho. Ah. Não, o, o Canal que era foda. Primeiro com o Josuado. Obrigado. Por que, que parou o Josuado? O Soares não queria mais? Não, Ou porque... você cansou de fazer o Jô Não, que ele me tratou bem pra caralho. Eu falei, ah, ah é? mano, esse cara aí também. Mas é. depois ficou de boa. Mas né? era, era ótimo o Jô mas, Imagina, você poderia ter ido um no tem... Jô hoje. Jô Ia ser uma resenha é. boa você com o Jô, hein? Puta que pariu. Pavinato. Bota o braço aqui, Sim. Pavinar. <laughs> eu li o seu livro. <risos> <risos> aqui na página 34. <risos> <risos> Depois tinha eu, eu gostava do do, do, do Timóteo show velho é que te tá tudo Aginaldo mundo... Timóstro show Aguinaldo Timó é velho Timóstro é menino menino menina. que é inspirado no Bolinha não era do ele, lembra do é, ela ou ele do Bolinha que, a, que as mulheres com, com fazia... as tranças, hoje não pode falar, com lencinho no gogó não aí entrava, você tinha que acertar será ela é, ou ele. É. Eu lembro também, você acabou de me lembrar, o... a gente fazia o Zeca tá magro, e aí, galera, tudo Zeca bem? Zeca tá magro, é. Dá pinta ou não dá pinta? Lembra? Bolinha, <laughs> vem cá. Era o bo... vídeo show. Era até, até hoje, né? O vídeo show. Fazia é. o vídeo show com Bolinha, será? Né? Do bolinho lembra? Ah, aí tocava Can't Take My Eyes Off You, a gente tinha que... Quem dançar primeiro é. vai dar pinta, hein? A soltava a música da boate. Ah. Ah, vamos lá. Diego Martins, fala bola e carioca, tudo bem? Beleza. Quer morar e conhecer um dos países mais lindos da Europa? É. Temos a solução. Ah, olha aí, ó. É você tá falando que... da Itália, se não foi a Itália? Não... Para você que quer dar um, um, um já o pavinato deu aquela animada? Deu aquela animadinha gostosa. Temos a solução para você que tem interesse em passear ou morar em Portugal. Portugal. Hum, Portugal. Português. Nós sal oferecemos. Das minhas lágrimas de amor viram o sal De que quem... existe entre nós dois? De quem eu gosto? Nem as paredes, confesso. confesso. Nós oferecemos uma assessoria completa: transfers, passeios e tudo que a pessoa. Chique, Precisa. Chique. Desde o preparo da mala Olha. até a chegada em Portugal. Você Boa. sabe que aqui em São Paulo, no aeroporto também, tem uma equipe que prepara a mala depois de despachada. Dá uns ruim. Dá. quando a pessoa chega. Dá. Na... Dá. Dá. Dá, tem o isso. Prepara legal. O concierge. É o concierge. Ah, eu adoro o concierge, meu amor. Não, não tem um cara. Ai, o eu, vou, eu, não, eu vou recomendar um canal do YouTube. Pra ah, galera, pode falar. Carioca pelo abortion. mundo. Eu amo esse cara. Tá ligado? <laughs> nunca vi esse cara. É por isso que fizeram aquele, aquele, aquelas plaquinhas aí, tá? Lá, Atenção, pickpocket. É, que a tia está é... gritando hoje. Não, né? Desculpa. Não, não, piada. não, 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 não. Tem um cara que tem um canal do tu é um carioca que só vai em primeira classe e ele mostra tudo do avião. Ah. É, é sensacional. Eu vou te mostrar. Vai ter que mostrar, meu amor. Senão a dona de casa, ela não vai é. saber nunca Olha, como é. Olha, você já tomou esse vinho? É maravilhoso. Eu vou te mostrar esse canal. É um bom, é um bom entretenimento para, para dormir. Muito bem. Recomendo o canal. Carioca, pelo mundo, é sensacional. Ele dá Dessa dicas olha. assim pra empregada não comer as coisas da geladeira, deixa ah, deixar. Elas, elas odeiam, elas não vão gostar Duca. <laughs> ó, vou dar o um serviço do cara aqui que faz esse trabalho aí, esse trânsito, passei em Portugal. É você cuida das malas, cuida de tudo. Martinez Europando. Arroba Martinês Europando, europando Tá bom? Boa. Vai, bola da Shops? Daqui não, lá, é isso, da, não é o serviço da Lívia Marini, não. O né? que, que é Lívia Marine? Lembra a novela lá, que é a Cláudia Raia? <laughs> ah, eu sou... Você <laughs> lembrou, né? <laughs> Cláudia Raia, eu lembro de Tancinha, porra. É. Lembra de Tancinha? Eu lembro, claro. Eu lembro, a última coisa que eu lembro de Cláudia Raia assim, novela, era Tancinha em Cambalacha, olha o Só o é. caralho. Vamos Tancinha. Shopping, imagina só estar na BGS com a Shopping Info. Sua chance chegou chegou chance sua chance chegou estamos sorteando uma viagem incrível para a maior feira de games da América Latina participe agora feira de, de que é a Brasil Game Show. Ah, entendi. Games. BGS. Eu ia lá ver dúzia. Não. No estante. <laughs> Brasil Game Show. Então, você pode participar da maior feira de games da América Latina. Participe agora e vive essa experiência única. Não perca os últimos dias para aproveitar essa oportunidade. Confira as regras em nosso Instagram, arroba Olha aí, pra, eu adoro ir na BGS com meu filho. Eu gosto muito de game, da, da atmosfera, então é uma oportunidade para você na Shopinfo. Às é, você faz umas lives bem troçonha, né? Você gostava, você fica com o negócio na cara e o povo assiste velho é isso que eu fico com fico... aquela live que é, eu... você põe ah, umas o do Fernando não Qual? não não você faz lá no teu Instagram que você põe o um óculos de realidade virtual aí você, aí você fica lembra lá disso da realidade virtual e o povo te assiste milhares de pessoas você é só assim tá uma coisa troçonha, velho. não é porque a corrida tá rolando no YouTube a galera corta tipo corta ele vê lá e aqui ah. Sabe o piloto? A câmera de dentro do carro é mais Não, ou menos eu não essa sei, concepção. velho. Eu nunca fiz essas coisas. Você não gosta de automóvel Games, virtual? não. É mesmo? Não. Então por isso você estudou pra caralho. É, uma coisa... <laughs> Game, é, pra de não. virtual estudo, é uma coisa rápida. O último foi Atari, que era bom joystick, caralho, né? Atarizinho era. Aí, ó. É, ali, ó. Ali. Foi ali, então. É. O botãozinho vermelho. Depois Só. de tirar aquele, você nunca mais ah, se Ah, o botãozinho interessou. vermelho, é? Depois que você perde o botãozinho <laughs> vermelho. Você tá a cara do Samidana, não queria falar, mas você tá. Um abraço pro Samidana, querido demais. Como eu gosto do Samidana? Eu também gosto, mas não tô a cara do Samidana. Ali pô. de lado, vendo assim, ó. Você ali, ah, ali. sim. No vídeo você tá um pouco parecido com o Samidana. Não sei por quê. Não mas sei, eu tô bem parecendo bem. o Calbi também, pô. Porra, Calbi não. Calbi é demais. Você sabe que ele viu um blazer meu, o Calbi? Você. Você sabe que eu ganhei na, na minha noite de autógrafo a gravata que o Gal, Calbi usou no último show? Caralho, ah, mano. O afilhado dele me deu de presente. Caralho. Que legal. Que demais A gravata isso aí, porra. que ele usou no último show, velho. Eu mandei pôr num quadro assim tal. Tá. É, o, o, o. Eu usei um blazer que a produção preparou, uh -huh. um puta blazer lantejoula bonito, realmente muito bonito. Aí ele falou assim: eu quero o seu blazer já. Eu adorei o seu Blazer. Cuide da sua voz, viu? Fale baixo. maior patrimônio que temos é a voz. Portanto, ele cantou até os 90 anos. Exatamente. Com, né? com perfeição. E a voz dele foi melhorando, né? Pica. Temos Agora, eu que pergunta. grito. Eu cantei Madalena com ele. É, Madalena, o que é meu não se divide. Ele tinha essa coisa de... Tinha, tinha, tinha. tinha de tinha, tinha. É. é. Temos uma pergunta aqui, a Mafê. Ah a viver Belo Batemos Beobor. a meta. Ah, obrigado. que que é batemos? É, a né, máfia a, a ela trabalha comigo. A escola, a menina. A gente fez a última o último curso. Nossa, escola de formação intelectual né que encerrou hoje. Ah. Né, e a gente pôs uma meta ousada. E então ela falou aí, que. Ela falou que muito meta, muito isso. obrigado. Como é que é o curso? Eu já posso comprar um corcel Aí, ó, vende o teu. Né? Quer? Não usa. Eu te vendo. Né, a Escola de Formação Intelectual, né? pavinato.com.br. Você está fazendo uma escola de formação? É, um ano eu peguei vários especialistas. vai de... para fazer isso mesmo, pra popularizar uh -huh. conhecimento. Fazer aula ao vivo comigo. Com Internet uma, com uma é do caralho, né, é. velho? Que, que delícia. Você acredita no homeschooling? Não. Não acreditam no homeschooling. Não, porque, primeiro, a gente precisa ter uma nação educada para poder educar os filhos. Como é que eu posso dar liberdade de fazer homeschooling num país em que os pais não sabem eu o valor tenho, da é? educação? Uhum. É, é, o Brasil é bastante complexo. A única regra no Brasil é a miscigenação e o sincretismo. Então o Brasil, ele é este país do diverso, do diferente, e que convive muito bem. Uhum. Mas a gente fica vendo nesses movimentos de esquerda, principalmente, a importação desses identitarismo da Europa, dos Estados Unidos, que aqui não existem. Uhum porque aqui a gente é uma é a união de tudo que se encontrava nesse Pô, território São Paulo é um, é um negócio maluco exatamente e Paulo a gente é armenos, hoje a gente fica vivendo em guerras culturais Itália, guerras né? identitárias Itália. só para ficar fomentando torcida de, de de política então se a gente deixar o homeschooling no Brasil a gente vai perpetuar esse sistema que não é nosso porque a gente é um país de convivência pacífica com um e com outro, com preto e com branco. Ah, mas o branco nunca foi escravo. Tá ok, mas você vai ficar ressentindo isso pro resto da vida e nunca vai deixar que o Brasil Sua. seja multicolorido do jeito que ele é. Isso quem fala bem é o Mangabeira Unger, que é um cara de esquerda. Pô. Que é, é, é cinco estrelas Harvard. Não é esses professor visitantes. É. Af... Não, ele é um ele professor é. nível máximo de Harvard. Ele falou: o Brasil deixa desperdiçar ele com essas importações, dessas brigas bestas de identidade. Ele desperdiça o maior bem que ele tem, que é a miscigenação e o sincretismo, que é a mistura. Que o brasileiro é tudo. Então, se a gente tiver um homeschooling neste exato momento, a gente só vai perpetuar essa guerra cultural que a gente está vivendo nesse momento. Boa opinião. Pra tua. se eu pudesse, ficava aqui a, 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 até as duas da manhã, até a hora que a. Pra você não ir na Red Hot, então tá fechado. Não, eu não vou, zoando, eu não tô vou, tá te o saco. Cara. Eu não vou. Aí depois alguém <laughs> filma lá. É, não, é, tem isso, né? Ah, hoje, smart hoje smartphone. É, smartphone é foda, Smart, smart Smartphone. Meu irmão, era na sua. Você zona... tem caixinha da porta. Você já, da sua já casa? comprou o iPhone 15 hoje? Você já viu? Eu não 15, vi. 15 teve um vi. lançamento foi, hoje. Ele lançou hoje, hoje. hoje. Você viu, coelhinho? Teve um diferencial ou não hora é tá igual? Mudou, não, assim, visualmente igual, mudou esse botão de cancelar o volume aqui do lado, que você não Isso. agora você aperta não esse, esse que você bloqueia? almute? É, você, agora você aperta. Ah, não é mais segura. segura. Mudou câmera, mudou o chip, mudou não sei o quê. Você sabe que o maluco lá? Mas igualzinho, eu... assim, Visualmente é. tem amarelo e tem outra cor eu agora. Eu tenho uma teoria da conspiração, não sei. Se... Ah, então vou ter que colocar minha. Não, Valeu, minha, tá. Ninguém me falou falar, isso. Eu é, eu pensei, eu, é eu, penso, eu raci é a mesma coisa. raciocina comigo, meu irmão. Vamos lá. Quem é o maior? Era o maior acionista da Disney na pessoa física. Você lembra? Walter disso? Disney. Não. Quem? Atualmente morreu, né? O cara que inventou. O Steve Jobs. O Steve Jobs. Uhum. Você não quer que essa porra é o um Mickey, não? Eu sempre vi isso como uma, uma propaganda o que da que Disney. Que é o que ah, câmeras? Mas... É. Você acha que isso... tudo em ah! É a, bo... Cê... a bolinha é, Eu gost... achei que era um cookie top, velho. <laughs> eu sempre eu falei cara, eu achando que era um. Eu falava top, eu mano. mano. Acho mais o a Steve ideia. Jobs era o maior acionista <laughs> da Disney. Certo? Na pessoa física. Esse ele cara. Fez ele fez uma propaganda da Disney no iPhone. É, em pé cara. ele fez meio errado, né? Mas, Não, mas você deita ele. É, ah, mas, pera é aí para Quando, quando ah. essa, essa, esse negócio aqui saiu, ele já tinha morrido já. Ou ele largou, legou. Esse maluco já tem iPhone 32 antes de morrer, pô. Lembra que ele falava que ele tinha. Ele fazia igual o Sergei Búbica, tá ligado, Sergei Búbica que ele já tinha 30 centímetros a mais e todo ano ele batia um centímetro pra ir ganhando mais dinheiro pô, fatiou né irmão, é, fatiou, fatiou. O segredo é fatiar, ver o congresso, congresso. Não é né, Cristo. querido. Ó, Muito obrigado. Pavinato lá no YouTube tem o trema nos us. Tema nos, YouTube é tudo arroba pavinato YouTube.com arroba pavinato Instagram arroba Instagram, pavinato Twitter amigo. arroba pavinato segunda lá, arroba sexta pavinato. às seis da tarde Trema nosos é, é isso. Tremas nos us. Boa. Bonito o nome, né? Eu gostei. Lindo. lindo. Que, que perdeu. Não, e é original, né? Onde veio? Original. É muito original. Original, <laughs> original, né? Não sei. <laughs> é. Porra, aqueles momentos que você <laughs> tá, tá no banheiro, banheiro. <laughs> vê aquela iluminação. Saí do pingo nos Ziz e fui pro trema dos luzes. Que não existe mais, Mas eu né? Eu pensei isso. Teve, aí. né? Teve nem, isso aí? nem passou, sua nem cabeça, passou pela é. minha cabeça fazer isso. Caraca, aquelas é ideias. É. né? É porque por do trema dos usos é nunca Vê que não, sai assim, do nada assim do nada foi uma um, no um rompante um brilho isso é? um uma... sparkling porque o, o trema <laughs> nos usos acho que na correção na última correção da língua portuguesa foi limado né você sabe é tiraram o trema dos do... usos do tiraram do um acento, do Udo é. um acento do Udo brasileiro né pegaram acento do brasileiro e arrancaram sem dó nem piedade tiraram mesmo Porra. Tiraram. Tipo, tirar um farpo. Sim. Exato, tirar um assento, e um deixar farpo. só o cano. É a bicicleta, <laughs> você já viu que virou nesse país. Né? Querido, muito obrigado. Mais uma vez aqui, você é um cara brilhante. Parabéns pela sua eloquência, pela sua cultura, por você compartilhar com as pessoas o seu conhecimento para a internet. O bom da internet é isso. Você é um cara que está aí trazendo para as pessoas todos os dias um pouquinho. De sabedoria, tem o seu curso, tem esse livro fantástico aqui, né? Da Silva, A Grande Fake News da Esquerda: O Perfil de um Criminoso Conhecido e Famoso pela Alcunha Lampião. Daí, tá em todas as livrarias, você vai pra algum lugar aí, fazer mais. BH, pode... esse final de semana eu vou pra BH, achei, velho, fazer é, esse assim, Belo Horizonte aí, é demais, hein? Você vai adorar. BH é legal pra caralho. Vai no Chapuri. Vai no é Chapuri? BH que é que... isso aí. Pro... Procure saber. Procure! Chapuri. Chapuri vou vai lá. pro Chapuri. Restaurante fantástico de Belo depois Horizonte. Depois da sessão de autógrafos, eu vou pro Chapuri. Vai boa, pro Chapuri. Depois, boa, depois boa, você boa, vai boa. e fala assim: caralho, bom mesmo. É isso aí, galera. Amanhã tem Rubinho. 14, Chapuri, de já deixa de a mesa reservada. A né, Chapuri é bom demais. É bom demais. E... Amanhã, Ó, amanhã às 14. Amanhã às 14. Insider tá aí, tica15. O seu cupom, essa Tech T-shirt que é um espetáculo. Aproveita o Tica15, só que é dia 17, cambada. Todo o catálogo aproveita. Da, da Insider tá aí, tica15. Obrigado, Fabinato. E amanhã estamos de volta. Acab Nunca acabamos tão tarde, hein, bola? Até amanhã, não. Reveilando. Foi bom, hein? Foi bom, foi bom. Beijo, Valeu. até amanhã. Fica na